Então, para esse primeiro debate, os rumos da esquerda e do PT nesse período, nós convidamos 5 pessoas, 5 companheiros militantes e correntes do movimento social, movimento sindical, militantes ou amigos próximos ao PT, para nos ajudar nessa temática. Eu queria agradecer, então, e convidar para a mesa Silene e a Silvana, são as duas companheiras que vão coordenar o debate, assim, tá bom? Depois que cada um fizer aqui a exposição, nós vamos ter então a abertura para perguntas, também vamos ter as perguntas dos internautas, né? Bom debate para todos. Boa noite a todas e todos, obrigada mais uma vez pela presença de vocês. E nós combinamos aqui entre nós 10 minutos para cada um deles, né? Então, nós, pela ordem, tem a controvérsias, tá? Mas... A gente está negociando. Estou negociando ali ainda. Boa noite, companheiros e companheiras. Obrigado pelo convite. Eu vou dispensar todos os cumprimentos aqui, porque o fato de ele falar em 15, eu duvido. Eu não vi ninguém fazer uma análise em 10 minutos até hoje. Espero que alguém de vocês consiga, porque eu, sinceramente, vai ser difícil. Vamos direto ao tema. Eu acho que tem uma proposta dos desafios do PT, ampliaria os desafios da esquerda brasileira e até mundial, se quiséssemos, nesse tempo histórico. E quero colocar 5 questões aqui, muito brevemente, porque não vai dar tempo de aprofundar o debate sobre nenhuma dessas 5, apenas deixar em aberto. Primeira questão, que é fundamental no nosso modo de ver, é um aprofundamento da análise econômica. O que mudou no último período? Aquelas crises cíclicas, típicas do capitalismo, a tentativa com a reestruturação produtiva foi de superar da crise de superprodução. E há quem esteja avaliando hoje que nós vivemos uma crise de superacumulação em escala planetária. Nós temos 5 vezes mais dinheiro do que coisas para comprar e há a economia cada vez mais concentrada em alguns agrupamentos. Tem gente dizendo que daqui a uns dias 1% dos ricos vão ter a mesma riqueza que 99% da população. E a crise é mundial, não é uma particularidade brasileira ou da América Latina, e não há saída de curto prazo no nosso modo de viver. Mas essas mudanças, inclusive as mudanças que possivelmente estarão em curso, talvez a quarta revolução tecnológica, já que esse é o caminho que o capital vai fazer para o próximo período, vão trazer impacto muito grande no desemprego de uma parcela importante da população brasileira e mundial, mas também impactos dentro do conjunto e do espectro geral que nós chamamos de classe trabalhadora. A classe trabalhadora fabril, né, como conhecemos, ela tem diminuído em tamanho, etc. E o capitalismo é cada vez um capitalismo de aluguel em escala planetária. É como a gente dizer que a maior empresa de táxis do mundo não tem um carro, é o Uber. A maior empresa de hotéis do mundo não tem um hotel. Ou seja, cada vez aluga-se dinheiro, aluga-se marca, ou se nós pegarmos a Nike, por exemplo, que terceiriza, precariza a produção, coloca a marquinha e vende por um preço absurdo aquilo que é produzido, um trabalho análogo a escravo infantil pelo mundo afora. E isso impacta nas classes trabalhadoras. No nosso modo de ver, isso é fundamental. Porque nós precisamos pensar a macroeconomia de curto prazo, num programa mínimo, por exemplo, para apresentar em 2018. Mas isso talvez não seja suficiente como instrumental para analisarmos com profundidade a ordem do capital e, efetivamente, dar o combate ao capital nesse momento histórico. Né? Nós vivemos uma crise econômica, social, ambiental, né, ecológica e assim por diante. Como enfrentar isso? Esse é o desafio, mas aí
nós precisaríamos um tempo para debater e, evidentemente, mesmo com o tempo, a gente não conseguiria fazer hoje. Esse é o primeiro grande desafio. Ou nós aprofundamos esse debate, ou a gente vai ter dificuldade de estabelecer uma estratégia e táticas adequadas para enfrentar esse tempo histórico. Segundo desafio, vinculado a esse, é fazer um balanço político das formas organizativas que a classe produziu ao longo da história. Porque hoje, muitos outros setores da classe trabalhadora que não existiam na década de 60, 70, existem na atualidade. E o formato das nossas organizações tem uma dificuldade imensa de incorporar esses setores de forma organizada nas formas que nós produzimos. As formas que nós produzimos, em geral, seja movimento sindical, social, etc., e até partidária, foram formas produzidas por um tempo histórico em que o desenvolvimento do capitalismo permitia ganhos para a classe trabalhadora. Uma geração após a outra tinha melhores condições. E nós estamos adentrando a uma época em que as novas gerações correm o risco de ter piores condições do que as gerações anteriores. E não é uma particularidade da reforma da Previdência e trabalhista aqui no Brasil. Isso está ocorrendo, inclusive, na Europa e em várias partes do mundo. Precarização, cujo objetivo é centralizar e acumular cada vez mais capital. Então, as formas organizativas que nós produzimos são formas organizativas de alguma forma defensivas. E nós precisaríamos, nesse tempo histórico, formas organizativas ofensivas contra a ordem do capital. Quando eu digo isso, eu não estou querendo que a gente coloque na lata do lixo o que a gente construiu. O que nós construímos é o que melhor a gente produziu na história, e nós precisamos fortalecer os instrumentos que a gente tem. Mas a avaliação é que esses instrumentos não conseguem hoje dar conta de fazer a luta ofensiva contra a ordem do capital. Aliás, nós estamos meio resistindo, tá? E perdendo. E nós precisaríamos criar uma ofensiva para alterar a correlação de forças e impedir as percas e estabelecer uma lógica de avanço. Esse é um capítulo, no meu modo de ver, muito importante. Isso é o PT, isso é o MST, isso é o movimento sindical e assim por diante. Como fazer a luta econômica casada com a luta política? Não dá para separar a luta econômica da luta política. Mas isso eu vou tratar mais adiante, se der tempo. Terceiro desafio é fazer um balanço das experiências e tentativas de superação da ordem do capital. Ou do socialismo, se quisermos. Esse ano completa 100 anos da Revolução Russa. Uma marca importante na história. É preciso fazer um balanço. Quais os erros e acertos que foram cometidos historicamente na tentativa de superar o capital? Porque se houveram muitos erros, e é verdade que houveram, houveram muitos acertos também. O que de bom precisamos resgatar e trazer para esse tempo histórico, e o que de ruim nós não precisamos mais experimentar ou construir nas formas que nós devemos construir? Esse balanço é fundamental, sem paixões, um balanço político, sério. O que deu certo, o que deu errado, o que mudou, por isso que a parte econômica é fundamental para incorporar num quarto elemento que, no meu modo de ver, é um desafio fundamental para toda a esquerda, que é fazer um balanço da tática e da estratégia adotada, principalmente da estratégia. A estratégia que nós adotamos, quais os erros e acertos dela? O que está em pé ainda da velha estratégia que construímos junto e o que, que já não dá mais certo nesse tempo histórico? Quais as táticas que ainda dão certo nesse momento e quais as novas táticas de luta que nós precisamos construir? Evidentemente que eu não acredito que um intelectual vá produzir as respostas a essas questões, por mais iluminado que seja, porque elas são muito complexas. Agora, acredito muito no intelectual coletivo e no debate como quem efetivamente poderá dar respostas a essas questões. E, por fim,
é preciso colocar em questão o método de direção, o método político de organização. Porque, historicamente, também nós construímos um método que ele foi se modificando, evidentemente, mas esse método carrega também um monte de problemas e dificuldades. Desde o problema da verticalização das tomadas de decisão, do personalismo, a dificuldade de incorporação, por exemplo, da juventude, das mulheres dentro das nossas organizações, o método do dirigente insubstituível, tá? É um método que não permite um processo de formação política ideológica que amplie a militância, que amplie o debate político. O método que separa a luta econômico-corporativa da necessidade cotidiana da sobrevivência com a formação política ideológica. O método que busque um planejamento que possa ser feito não para o próximo mês, mas para 2, 3, 4, 5 anos. Aliás, os capitalistas nos dão aula sobre isso. Eles conseguem planejar 20 anos. E a gente faz um planejamento para 6 meses e alguém por zap-zap ainda desmancha esse planejamento. Luta de classes não é brincadeira. Ou a gente planeja o que a gente quer daqui 1 ano, 2 anos, etc., 5 anos, ou dificilmente a gente vai conseguir avançar. Quantos militantes nós queremos formar? E eu estou dizendo isso porque há tempos atrás, inclusive no nosso governo, Emílio, né, nós ampliamos a classe média desse país e colocamos gente que ganhava R$ 1.500 na cabeça deles, que ele já fazia parte da classe média. Essa análise oriunda da sociologia norte-americana das classes A, B, C, D, E, F, G, H, I, ela não leva em consideração um elemento fundamental da análise marxista, que é a análise da propriedade, e a partir da propriedade, ela analisa a renda e, teoricamente, permite que alguém de uma classe ascenda a outra classe a partir de algumas determinadas condições, enquanto a propriedade, todos nós sabemos, continua cada vez mais em mãos de poucas pessoas. E com esse tipo de método, ao invés de nós politizar a classe trabalhadora, criando um ingrediente fundamental que se chama identidade de classe, das muitas classes trabalhadoras com diferenciações sociais entre elas, nós colocamos a ideia de que um trabalhador virou classe média. Evidentemente que a cabeça dele, né, tá lá. Então, são alguns desafios que, no nosso modo de ver, nós precisamos encarar com muita tranquilidade. Não adianta se chicotear, não adianta querer achar que é um culpado, fulano, beltrano, porque é preciso entender que a responsabilidade é de todos nós. Por fim, é preciso, não sei se já deu? Vou terminar dizendo que é preciso conjugar as lutas de hoje com aquilo que a gente quer amanhã. Não dá para separar. A agricultura nos ensina uma coisa muito básica. Se você quiser colher abacate, tem que plantar abacateiro. Ponto. Se nós quisermos uma sociedade solidária, nós temos que plantar solidariedade aqui e agora. Se nós quisermos uma sociedade onde tenhamos mulheres e homens participando com igualdade, é preciso abrir espaços aqui e agora. Se nós quisermos a juventude sendo protagonista, nós temos que abrir espaços aqui e agora. Se nós quisermos uma sociedade completamente diferente, sem preconceitos, etc., é aqui e agora que a gente precisa construir, inclusive dentro das nossas casas. Eu acho que são questões que, evidentemente, nós temos que enfrentar coletivamente, estamos juntos e dispostos a enfrentar com vocês e com todos aqueles que querem um Brasil e um mundo melhor. Muito obrigado. Obrigada. Obrigada, Gilmar. A gente gostaria de passar a palavra ao Arthur Henrique. Alô, alô. Boa noite. Boa noite aos companheiros e companheiras. Boa noite, Emílio. Boa noite, Ioli, Gilmar. Todas as companheiras e os companheiros, Selene, que estão aqui organizando, e os companheiros e companheiras que estão assistindo a gente. Também não vou... acho que é bom e importante
falar depois do Gilmar, para a gente poder, inclusive, parte do que estava colocado na fala, você já vai tirando, porque o tempo é curto e, com certeza, a Ioli, pelo que eu tenho de amizade, de experiência na Fundação Perseu Abramo, vai falar uma parte da área internacional. Então, também já vou tirar ela da minha parte do meu... Não, o que eu acho fundamental num processo de debate como esse, dos desafios do PT, dos desafios da esquerda, que a gente está fazendo aqui, agora, e vamos ter muitos desses debates já estão acontecendo ao longo do tempo. A primeira, até pelo tempo colocado aqui, eu queria não deixar de registrar, ia falar isso pessoalmente na presença da Juliana, nosso apoio e solidariedade à Juliana Cardoso pelos ataques fascistas da direita que se reproduzem cada vez mais em todos os espaços. Então, acho que também é importante deixar esse registro, mesmo não tendo a presença dela, pela importância que tem esse instrumento de estar sendo ao vivo, de ter várias pessoas podendo participar. Eu queria chamar a atenção e, pelo tempo, falar rapidamente sobre os principais desafios do PT e da esquerda, na nossa opinião, que devem ser enfrentados. O primeiro deles é defender o legado. E eu vou explicar porque penso que este é importantíssimo, um dos desafios que é defender o legado. Segundo, combater com todas as nossas forças o golpe e suas consequências, que não são poucas e que nós estamos assistindo diariamente às consequências desse golpe que foi dado no Brasil, que também foi dado em vários países da América Latina e que demonstram essa contraofensiva neoliberal que vem acontecendo não só na América Latina, mas principalmente, ainda não saiu o resultado da eleição do segundo turno no Equador, tá certo? Está lá pau a pau para ver se vai ter segundo turno ou não, mas de qualquer forma está claro, a exceção da Nicarágua e da eleição do nosso companheiro da Nicarágua, os problemas que temos, que não são problemas só aqui no Brasil, mas no conjunto da América Latina. Então, segundo é o golpe e suas consequências para o conjunto da classe trabalhadora, das forças progressistas e das forças de esquerda. O terceiro é fazer, sim, um balanço dos erros e dos acertos, como disse aqui o Gilmar, dessa experiência, ou dessas experiências, tanto do PT quanto das esquerdas, e a partir de uma análise, de um debate profundo sobre aquilo que deu certo, aquilo que não deu certo, aquilo que deveríamos ter feito, aquilo que poderíamos ter feito e não fizemos, partir para o debate que, na minha opinião, é o mais importante, que é olhar para frente, apresentar um novo programa para o Brasil, apresentar uma nova proposta que resgate o PT, que resgate a credibilidade e não ficar apenas olhando para o retrovisor, mas principalmente olhando para frente, apresentando proposta, apresentando um novo programa. Quero tentar, nesses 10 minutos, ou 12, ou 12 e meio, dependendo da mesa. O bom de ficar desse lado é que o pessoal não pode chutar a gente embaixo da mesa para avisar que o tempo acabou, né? Vai ficar jogando papelzinho. Mas a ideia é falar um pouco rapidamente de cada uma dessas questões. Por que eu digo que é importante defender o legado? Por duas razões. Primeiro, porque não foi pouco o que nós fizemos nesses 13 anos. Não só no governo federal, e se eu contar nesses 37 anos de partido, em várias das nossas experiências municipais, estaduais e no governo federal, mais precisamente. Não foi pouco. E não foi pouco é porque não é melhorismo, não foi só nas margens, e não foi pouco porque nós fizemos muita coisa. Foi muita coisa e muita coisa importante que foi feita nesse país, nestes 13 anos de governo. Segundo elemento para defender o legado, que é muito importante. Eles, a direita, a mídia, os fascistas, estão tentando fazer com que o nosso legado seja enterrado, seja esquecido, seja colocado na valeta para nunca mais ser lembrado. Ou seja, nós estamos fazendo a reforma trabalhista, a reforma previdenciária, nós estamos aprovando uma PEC da morte de 20 anos de contenção de gasto na educação e na saúde, porque a culpa é de vocês, a culpa é nossa. A culpa é do PT, que gastou muito, que roubou muito. E, portanto, diante de uma situação como essa, só me resta fazer agora medidas que eu não gostaria de fazer, é o Temer falando. Mas eu sou obrigado a fazer porque a situação não me permite. E aí mente, descaradamente, com o apoio da mídia, dizendo da reforma da Previdência, dizendo da necessidade de uma reforma trabalhista.
Então, defender o legado, para mim, é um dos principais desafios que o conjunto do PT e da esquerda tem. O segundo, é claro, fazer o balanço. E fazer o balanço com aquilo que ele tem mais de positivo, que é fazer um balanço discutindo olho no olho, debatendo com as pessoas aquilo que efetivamente foi feito de bom. E aqui eu não preciso falar, até por conta do tempo, mas podemos enumerar, e todo mundo aqui sabe o que foi feito de bom e o que foi feito de resultado concreto: salário mínimo, Minha Casa Minha Vida, PAC, um conjunto de políticas públicas importantes, mas nós também apontarmos o que nós deixamos de fazer e por que deixamos de fazer. As reformas estruturais, o fato de não ter conseguido fazer a reforma política, o fato de não ter conseguido fazer a reforma tributária, o fato de não ter conseguido implementar uma reforma agrária com as características ditas aqui pelo Gilmar, o fato de não ter conseguido fazer uma reforma sindical. Agora, essas reformas estruturais que não foram feitas, foram debatidas ou não foram implementadas por conta de um governo, ou de um partido, ou de um movimento social e sindical, ou do conjunto das forças do PT e da esquerda, que tem que fazer uma análise a respeito da onde a gente errou, ou da onde a gente precisa melhorar para aprofundar. Eu diria que isso revela, na minha opinião, uma das primeiras coisas que já nos coloca para pensar o futuro e para pensar o para frente, a importância do debate da estratégia, a partir das nossas formulações do socialismo com democracia, do socialismo com democracia como um pilar, quais são as principais tarefas que nós temos pela frente. Olhando este balanço, eu diria que ou o PT e o conjunto da esquerda coloca como uma das principais prioridades para o próximo período, não são as únicas, mas colocando como principais prioridades a formação e a formação político-ideológica, que envolve a questão da organização e a comunicação, ou nós estamos fadados a perder uma disputa como nós estamos perdendo, na minha opinião, que é a disputa de valores na sociedade. O problema não é só a disputa eleitoral, claro que ela é importante, mas é o problema de você perder a disputa de valores. Quando alguém falava, o Gilmar Mauro falava aqui, sobre as classes sociais ou a classe trabalhadora, de que classe nós estamos falando mesmo? O debate que nós estamos querendo fazer e queremos aprofundar é que nós precisamos revisitar, porque faz muito tempo que a gente não faz, vou usar o exemplo que o Gilmar Mauro colocou aqui da propriedade. Se você olhar como um sociólogo tradicional, daqueles que... Os 6 milhões e meio de MEIs, microempreendedores individuais, que existem hoje no Brasil, são proprietários dos seus próprios MEIs de produção, ou não? A grande maioria deles ou é dono de um cachorro quente ou é dono de uma... E vai me dizer que são burgueses? Claro que não. Agora, qual é a atuação que nós temos enquanto partido político, ou que nós temos enquanto sindicato, ou que nós temos enquanto movimento social, de diálogo com microempreendedores individuais, com micro e pequenas empresas, ou mesmo com cooperativas da economia solidária? Muito pouco. Lateral. E isso nos coloca, não sei quanto tempo já tem, mas isso nos coloca, vai me cantando aí, tá? Para não... Dois? Então, não vou falar do combate ao golpe, porque todo mundo sabe aqui o que tem que fazer, tá certo? Dia 8 de março, dia 15 de março, em cada cidade, em cada bairro, em cada escola, nós temos que fazer a luta contra a Previdência. O problema da Previdência não é só os 65 anos de idade, eles vão acabar com a Previdência Pública. A minha filha de 13 anos, de 21 anos, e com certeza grande parte dos jovens, estão hoje fazendo uma discussão de para que pagar a Previdência, se eu não vou conseguir me aposentar, porque não é melhor eu pegar esses 11%? Isso é um individualismo na disputa de valores que nós estamos perdendo. O debate que acontece hoje nos Estados Unidos e no Canadá, do ponto de vista do movimento sindical, vocês sabem qual é? Você tem o direito de trabalhar grávida, sem um sindicato para encher o saco. Você tem o direito, se você assim quiser, individual, de trabalhar nas suas férias, sem um sindicato para encher o seu saco. Ou o nosso saco, dizem os empresários, nos Estados Unidos e no Canadá. Ou seja, é o individualismo levado às últimas consequências,
que coloca como contraposição justamente aquilo que nós estamos falando aqui, da solidariedade, do conjunto de forças que devem estar juntos debatendo o que eles querem fazer com a reforma trabalhista. É só a jornada e a terceirização, só, não precisa mais do que isso. E vai implementar o famoso delegado sindical para tirar todo o movimento sindical, para tirar todo o sindicato de qualquer tipo de negociação, principalmente daquelas negociações que eu sei que o sindicato vai se colocar contra. Portanto, a forma de tirar o sindicato é eleger um delegado sindical nas empresas com mais de 200 trabalhadores, feito pela própria empresa, feito pela organização empresarial, que vai eleger delegados sindicais para fazer o acordo retirando ou flexibilizando direitos. Então eu diria que nós estamos chegando, e esse é o terceiro grande desafio, para chegar no quarto, que concluo com um pouco do debate levantado aqui pelo Gilmar. Eu considero que nós devemos rediscutir o modo de produção e de consumo, portanto, rediscutir o que nós estamos falando de socialismo, rediscutir o que nós estamos chamando do modo de produção, com base num outro pilar que até hoje a gente fala muito, mas faz pouco. Dentro do PT, dentro das esquerdas e dentro do nosso próprio dia a dia, que é colocar o trabalho na centralidade desse modelo de desenvolvimento. E quando eu estou chamando trabalho, eu estou falando mundo do trabalho. Não é só trabalho formal com carteira assinada, é o conjunto que significa em todas as suas dimensões o mundo do trabalho. É a economia solidária como estratégia de desenvolvimento, é dialogar com o jovem que hoje não quer ter uma carteira assinada. Claro que tem muitos jovens que querem ter carteira assinada para continuar tendo, o índice de desemprego está muito alto, mas tem uma parcela da juventude que não quer ser explorada numa exploração capital-trabalho e quer fazer outra coisa na vida. Uma parte desses jovens, se nós não formos dialogar com eles, vão virar empreendedores no pior sentido da palavra, do sentido liberal, no sentido daquele que individualmente, da teoria da prosperidade ou da teologia da prosperidade, individualmente, se o Estado não atrapalhar, você vai ter tudo. Se o Estado não encher o saco, você vai ter tudo. Não é para menos que você já comece a ter parte desses jovens brigando por menos imposto, menos Estado. Então nós temos um diálogo para fazer, não é só com a nossa base. Claro que o Zap nos deixa todos nervosos, mas com doenças profissionais, porque a gente fica no Zap Zap querendo responder e fica só respondendo para nós mesmos. Nós temos que dialogar para um outro público e dialogar com proposta concreta, com coisa que a gente tem para apresentar. E nós temos muita coisa para apresentar do ponto de vista de proposta, de propostas novas, de coisas que já foram feitas e de coisas que ainda precisam ser feitas. Eu termino com um debate muito importante sobre a nova agenda e as novas agendas. Se a gente ficar preso a uma prática que ela é muito forte, muito histórica na esquerda e no... Claro que é importante falar da luta de classe, claro que é fundamental falar sobre a relação capital-trabalho. Agora, me desculpe, se a gente não discutir cultura, lazer, esporte, se a gente não discutir o jovem, as pessoas que estão na periferia, com outro olhar, dialogando com estas pessoas sobre o que eles acham importante fazer no partido, nós vamos continuar perdendo uma disputa que, na minha opinião, pela experiência curta e dolorosa da Prefeitura de São Paulo, nós perdemos a disputa para o crime organizado e para as igrejas. E não é a religião, porque aqui eu respeito a religião, que cada um que acredita, mas essa teologia da prosperidade individual que é falada, que é propugnada e que é discutida em vários desses espaços. Nós estamos perdendo essa disputa na periferia e na nossa base social. É fundamental resgatar com coisas concretas que a gente acha que temos condição de fazer, de dialogar, de debater e apresentar proposta para o próximo período. Para mim, centralidade do trabalho no modelo de desenvolvimento, discutindo educação e trabalho, discutindo, é parte dessa estratégia e deveria ser parte de uma estratégia do Partido dos Trabalhadores em conjunto com tantas outras coisas que a gente já apresentou de bom. Fico à vontade aí para o debate. Obrigado. Obrigado. Obrigada, Arthur. Passar a palavra para a Ioli. Já que todo mundo falou em pé, né?
Boa noite a todas e todos. Eu também quero muito sumariamente agradecer aos organizadores pelo convite e às pessoas que nos assistem presencialmente e à distância. Informar que, na verdade, meu mandato na Fundação Perseu Abramo se encerrou em dezembro passado, mas eu sigo no Conselho Curador, por isso eu tenho muita honra de ser apresentada como sendo Ioli da Fundação Perseu Abramo, embora este epíteto caiba mais agora ao nosso diretor, tesoureiro, Arthur Henrique. Bom, o tema é desafios da esquerda do PT, e o meu desafio particular é falar isso em 10, 12, 13 minutos, né, Arthur? E vou frustrar um pouco o Arthur, porque eu também vou usar o truque de pular a parte internacional, porque levaria mais de 10 minutos para fazê-lo, ancorada na bela introdução feita pelo Gilmar, que de alguma forma já pontuou os elementos centrais dessa conjuntura. E começar dizendo que esta conjuntura internacional se projeta, se sistematiza, digamos assim, no Brasil, na figura do próprio golpe. E cada vez fica mais claro, como também já foi dito aqui, que não é um golpe contra o PT, contra a esquerda, contra o Lula, contra a Dilma, senão um golpe contra a classe trabalhadora, que tem um objetivo muito claro, que é o objetivo de aumentar a taxa de exploração da força de trabalho para o capital, é o objetivo de aumentar a porção da riqueza apropriada pela iniciativa privada, está aí a SEAD, a privatização da SEAD no Rio de Janeiro de hoje, que não nos deixa mentir, e de realinhar... SEDAI. Nossa, SEAD, eu falei SEDAI. E realinhar o Brasil, na geopolítica internacional, os interesses do centro, os interesses da potência, ainda hegemônica, embora com uma hegemonia decadente, que são os Estados Unidos. Bom, então, diante disso, quais são os nossos desafios? Eu diria que o primeiro desafio é o desafio do balanço. Por quê? Porque tem uma pergunta aqui que não quer calar. Depois de governarmos por mais de uma década, e depois de termos feito tanto, e eu concordo com o Arthur, fizemos muito, como é que nós sofremos essa derrota brutal, violenta, e tivemos tanta dificuldade em reagir? Essa me parece uma pergunta crucial. Daí que o primeiro balanço, o primeiro desafio é o desafio do balanço. É o desafio da autocrítica. Autocrítica serve para a gente aprender com os erros. E não há problema nenhum nisso. Aliás, se nós não aprendemos com os erros, nós estamos condenados a repeti-los. Agora, atenção. Não se trata aqui, evidentemente, nem de fazer uma lista dos erros cometidos, e muito menos de nominar os responsáveis por esses erros. Trata-se de encontrar qual foi o nosso erro fundamental, qual foi o nosso erro estratégico que nos levou a isso. E aqui, eu quero dizer muito fraternalmente, eu sei que isso é objeto do debate, mas é para aqui que estamos, né, nesse momento, senão não faz sentido reunirmos as pessoas numa segunda-feira à noite. Para mim, eu estou entre aqueles que acham que o erro fundamental foi que muitos de nós, e eu não me refiro só ao PT, me refiro à esquerda como um todo, muitos de nós se esqueceram das lições contidas lá nos documentos de origem do partido. Nos esquecemos que, na luta de classes, os interesses são antagônicos e que os nossos inimigos são inimigos. Então, não basta dizermos agora, nós estamos assim porque os nossos inimigos nos atacaram. Eles são nossos inimigos, eles nos atacariam de qualquer maneira. A pergunta que temos que fazer é por que nós não tivemos forças para resistir. Eu costumo dizer, como uma imagem, para ser mais didática a respeito disso, que quando nós vencemos a eleição em 2002 e assumimos em 2003, nós estávamos fortalecidos, os nossos inimigos enfraquecidos, e eles, por conta disso, baixaram as armas. Mas eles não nos entregaram as armas. E nós passamos esses anos todos sem tomar as armas deles. Então, obviamente, assim que nós nos enfraquecemos, eles utilizaram essas armas contra nós. Eu sei que muitos dizem, corretamente, veja, isso é muito bonito, mas diante de uma correlação de forças desfavorável, como fazer? Como nós poderíamos enfrentar esse inimigo, enfrentar os seus interesses? Eu concordo com isso. Só que, diante de uma correlação de forças desfavorável, qual é a primeira coisa que nós temos que pensar?
numa estratégia para mudar a correlação de forças. É numa tática para atravessar a situação desfavorável e numa estratégia para mudar a correlação de forças. Porque se a gente não pensa numa estratégia que mude a correlação de forças, nós seremos prisioneiros eternos dessa correlação de forças desfavorável e, por isso, não conseguiremos avançar. Então, essa me parece uma consideração fundamental. O que significa uma estratégia que nos permita alterar a correlação de forças? Significa uma estratégia que permita transferir poder, transferir riqueza e força do capital, da burguesia, das elites para a classe trabalhadora, os setores populares. Não é isso? É isso que significa mudar a correlação de forças. E quando nós defendemos reformas estruturais, é isso que nós estamos dizendo. A reforma agrária transfere patrimônio e poder no campo do grande proprietário para o agricultor, para o camponês. A reforma tributária transfere dinheiro. E assim sucessivamente, a democratização dos meios de comunicação, eu não vou me alongar aqui, mas acho que todo mundo... Então, as reformas estruturais estão vinculadas a uma estratégia de acúmulo de forças, de mudança da correlação de forças, e nós não o fizemos. Bom, daí que o segundo desafio, portanto, é este, é o desafio estratégico. Nós precisamos de uma nova estratégia para o PT. O Arthur falou sobre isso, concordo, uma nova estratégia. Uma estratégia que se fundamente nisso, uma estratégia que nos permita acumular forças, transferir forças para a classe trabalhadora, permitir que os trabalhadores e os seus representantes disputem poder em todas as instâncias, no judiciário, nos governos, no parlamento, nas instâncias de comunicação, de cultura, de educação. Essa tem que ser a base da nossa estratégia. O fundamento da nossa estratégia tem que ser a compreensão de que nós não vamos transformar efetivamente o Brasil se não tocarmos, se não rompermos na estrutura de poder e propriedade. Portanto, essa estratégia precisa fazer com que o PT retome os seus laços mais profundos com a classe trabalhadora, o que exige articular a luta social, a luta institucional e a disputa cultural. Exige articular a conscientização, a organização e a mobilização. Essa estratégia também deve recolocar na ordem do dia a superação do capitalismo, o socialismo. É muito estranho, porque nós todos, de alguma maneira, ficamos muito tímidos nisso. Tímidos em oferecer um devir, um futuro para essa classe trabalhadora. E, no entanto, as igrejas ocuparam esse espaço. São as igrejas hoje que oferecem o futuro para a classe trabalhadora. E a direita também não tem vergonha nenhuma de oferecer ousadamente um futuro para a classe trabalhadora. Está aí o Trump como um exemplo. E nós deixamos de falar no socialismo como um projeto estratégico. Bom, mas essa estratégia não pode ser algo abstrato. Ela precisa se refletir, se concretizar, se materializar num programa. Então, aqui entra o nosso terceiro desafio, o desafio programático. Um programa ousado, veja, não estou me referindo apenas a um programa de governo. Um partido tem que ser o portador de um programa. Um programa que oriente nossa ação no governo, mas que também oriente nossa ação nos parlamentos, a nossa ação nos movimentos sociais, a nossa ação no dia a dia. Esse programa é o velho e bom programa democrático popular, que envolve as reformas estruturais, que deve envolver um programa forte de desenvolvimento sustentável, com reindustrialização, com investimento em ciência e tecnologia, mas também com fontes limpas, novas fontes energéticas, com uma preocupação com a segurança alimentar, com uma ampliação dos bens públicos oferecidos. Enfim, há muita coisa. Há um enfrentamento corajoso das questões de gênero, das questões raciais, das questões da orientação sexual. Corajoso, sim, não importa se a população ainda não está pronta para ouvir tal ou qual ideia, porque o programa também é pedagógico, ele também conscientiza, e nós deixamos de fazer essa disputa, e é por isso que a direita ganhou terreno. Obviamente, e eu juro que eu estou concluindo, obviamente, nós vamos ter que fazer esse debate de um programa avançado, um debate estratégico, sem esquecer das nossas tarefas táticas imediatas. Porque essa luta vai se dar quente. Mas alto lá, quer dizer, aí eu entro no nosso próximo desafio, que são os desafios táticos imediatos. Mas alto lá, aqui uma preocupação grande. Os desafios táticos imediatos
não podem servir de desculpa, nós não podemos cair na armadilha de, em nome da tática, abandonar a estratégia. Pelo contrário, vitórias táticas que não acumulam para a nossa vitória estratégica não servem para nada. Pirro aprendeu isso a duras penas, não é mesmo? E eu espero que nós também. Vitórias táticas devem conduzir a vitórias estratégicas. E aqui é claro, a luta contra o governo, a defesa dos direitos, fundamental, fundamental para nós, é sim, são, serão sim as próximas eleições, sejam 2018, seja antecipadas no movimento, de movimento por diretas já. Aqui, não tenho nenhuma dúvida que nós temos um candidato que vai ser fundamental, vai ser chave para essa disputa e que pode encarnar este programa avançado a que me referi. Estou falando, evidentemente, do Lula. Mas, evidentemente, a eleição não pode ser nem o começo nem o fim dessa estratégia, até porque nós não vamos nem conseguir lançar a candidatura do Lula se nós não tivermos acumulado força, se nós não fizermos essa disputa social, cultural, institucional. Então, esses desafios programáticos, eles precisam estar, insisto, esses desafios táticos precisam estar, insisto, articulados com os nossos desafios programáticos e os nossos desafios estratégicos. Por último, para concluir mesmo, tudo isso que eu disse, para mim, não vale só para o PT, não, vale para a esquerda em geral. Aqui tem uma discussão importante, acho importante a gente fazer, já que a gente está no PT. Eu ouço, às vezes, debates sobre o papel que o PT pode ter na nova esquerda, se ele vai continuar cumprindo o papel hegemônico. Isso para mim é uma falsa questão, até porque isso vai se resolver na luta concreta. Agora, a grande questão, e que eu acho que ninguém duvida, ninguém em sã consciência duvida, ninguém pode imaginar, é que nós só vamos enfrentar esses desafios, a esquerda brasileira só vai enfrentar esses desafios com o PT. Sem o PT é impossível. Então, o PT tem uma grande responsabilidade. E o último desafio, eu não vou entrar aqui em detalhes, é o desafio organizativo. E acho que aí, concordando com o Gilmar, eu acho que também cabe ao PT discutir isso no seu 6º Congresso, discutir as suas formas organizativas, mas principalmente recuperar aquela ideia fundamental de que nós não somos um partido eleitoral, nós somos um partido movimento. Nosso objetivo central é fortalecer a organização da classe trabalhadora para que ela lute e conquiste o poder na sociedade brasileira. E nós não podemos esquecer disso nunca. E se não esquecermos disso, tenho certeza de que seremos capazes de enfrentar esses desafios e de vencer, como dizem os nossos irmãos latino-americanos, mais temprano que tarde venceremos. Obrigada. Obrigada, Iole. Passando a palavra agora para o nosso presidente Emídio. Muito boa noite, companheiros e companheiras, também os que nos acompanham pela internet. Eu quero saudar os debatedores aqui, o Arthur, a Iole e o Gilmar Mauro. E também aqui a Silene, a Silvana, que estão coordenando, os demais membros da Executiva Estadual. Eu queria dizer o seguinte, pessoal, eu acho que o maior temor que eu tenho é que o Congresso do PT, previsto para o mês de junho, e todas as suas etapas anteriores nos municípios e também nos estados, nas macros, no caso de São Paulo, ele vire um processo de autofagia, de não buscar saída, de não buscar enxergar o que é o futuro, mas buscar simplesmente encontrar culpado para tudo. Eu sei que esse não é o objetivo das correntes, mas eu sinto que às vezes nós nos descuidamos primeiro do que é o nosso legado. E nós somos capazes de enxergar tanto problema em nós mesmos e quase nenhuma qualidade. E eu acho que esse debate deveria começar, para compreender o nosso legado, nós precisamos entender o que é o PT, o que é a força impulsionadora do PT. Para que o PT veio desde o início? Sabe, vamos lembrar que nós nascemos negando a esquerda tradicional, que naquele 1980 era representado pelos países do bloco soviético, que tinha uma forma de dirigir os seus povos, dirigir os seus países. O PT negou, nasceu na negação daquele tipo de política, nasceu com um conceito de democracia participativa. E eu diria que a grande força impulsionadora do PT
foi o sentimento de justiça. Não só porque naquele 1980, naquele final dos anos 70, começo dos anos 80, havia, nós estávamos na luta contra a ditadura militar, mas porque a base do PT, sabe, formada pela Igreja Católica, formada pelo movimento sindical, pelo que tinha sobrado da luta armada dos anos 60, pela resistência à ditadura militar, pelos intelectuais, essa base se formou especialmente na luta pela justiça social, nos mais diversos campos, na luta do campo, na luta do homem pela terra, na luta pelo emprego, na luta, sabe, pelo próprio aperfeiçoamento dos aparelhos de Estado, sabe, da justiça que não havia. Eu acho que isso precisa ser recuperado. Porque o que virou esse país depois de quatro governos do PT? Um interrompido na metade pelo golpe dado na presidenta Dilma. Esse país foi um país que gerou emprego como nunca, que criou políticas como nunca. Quando a Ioli estava falando dessa questão de que um dos elementos fundamentais é a gente tirar, sabe, transferir para a classe trabalhadora conhecimento, poder, terra, sabe? O que que nós fizemos com programas de acesso à universidade? Não foi um pouco disso? O que nós fizemos ao estabelecer novos marcos de relações comerciais, onde diminuiu-se a dependência dos Estados Unidos e da Europa e se fortaleceu laços com a África e laços com a Ásia, com o Oriente Médio também? O que nós fizemos ao criar programas para contemplar a população das cidades brasileiras, onde vive mais de 80% do povo brasileiro? Ao criar o Ministério das Cidades, ao criar o Estatuto das Cidades, ao criar o Programa de Reforma Urbana, ao criar situações ou programas como o Minha Casa Minha Vida, né? O que nós fizemos, senão, pode-se falar, bom, mas isso era o excedente do orçamento. Mas é preciso dizer que isso foi um rompimento com a cultura brasileira, que, com a cultura política brasileira, que previa um Estado totalmente apropriado pelo capital. Então, o nosso legado é mais do que um rol de realizações. O nosso legado também é cultural. Porque se não fosse esse legado, nenhum partido e nenhuma liderança como Lula resistiria a tantos anos de perseguição, de caçada pela mídia, pelo aparelho de Estado, pela justiça, pelo Ministério Público. Jamais mantendo 30% das intenções de voto como Lula sustenta até agora. Ninguém resistiria a isso. Isso resistiu porque sobrou um caldo daquilo que foi feito no nosso país. Teve erros? Claro que teve erros. Teve insuficiências? Muitas insuficiências. Mas o que nós não podemos é pegar assim, ser um partido e um governo, um legado, que é atacado pelo que não fez, atacado pela esquerda pelo que não fez, e porque esse era o discurso. O Lula não rompeu com a luta de classes, o Lula fez governos de conciliação de classes, que é uma bobagem. Nós fizemos um governo que, a partir de uma aliança política, garantiu avanços para o país. Tem muita gente que pensa que o marco regulatório do petróleo, por exemplo, ele foi apoiado e foi aprovado em que condições, por qual Congresso Nacional? Era muito diferente desse que está aí? Não era. Era muito ruim. O Congresso Nacional, sob o governo do Lula, já tinha o Eduardo Cunha, já tinha o Jucá, já tinha o Renan Calheiro, já tinha o Sarney, já tinha toda essa turma que estava aí, o comando era outro. Só que o Lula adquiriu uma força política tamanha que ele foi capaz de articular em torno disso, sabe, de convencer a força do Congresso, a força popular convenceu o Congresso de que esse era o caminho do país. O mesmo Congresso que derrubou a Dilma, não as mesmas pessoas, mas as mesmas forças políticas, nós fizemos com ela a regulamentação de todos os programas sociais. Nós fizemos com ela a criação de coisas importantes como o Estatuto das Cidades. As políticas para mulheres, para negros, foram feitas nesse marco com esse Congresso. Por isso, nós precisamos tomar cuidado nas avaliações de não jogar por terra o que foram conquistas.
Porque nós, ao fazermos essa crítica, sem querer, nós estamos endossando o que, que o Fernando Henrique falava quando ele saiu do governo. Que a economia do Lula estava dando certo porque ele tinha plantado, nós tínhamos seguido o que ele tinha feito. Quando, na verdade, com ele não tinha política de crédito para o pequeno agricultor. Não tinha Pronaf. Ou não tinha Pronaf no tamanho, nas dimensões que tiveram no nosso governo. Então, nós precisamos tomar cuidado com o nível de crítica. Para ser capaz de recuperar aquilo que tem, que nós fizemos no nosso país. Eu quero dizer que, assim, para dar conta dessa tarefa que nós temos pela frente, sabe, de fazer o país voltar a crescer, o PT precisa, primeiro, atualizar o Programa Democrático Popular. Não adianta ser uma repetição pura e simples do que nós fizemos. Mas eu acho que os petistas, o PT precisa dizer de uma maneira muito clara que o Brasil precisa sair dessa equação de lutar apenas pelo equilíbrio fiscal. Que todos os países do mundo convivem com um nível de desequilíbrio fiscal. Que os próprios Estados Unidos, a partir da crise de 2008, saiu de um déficit fiscal de 60% para 108%, para poder preservar o que era fundamental para eles. Mas aqui nós estamos perdendo um debate, e eu concordo com o Arthur, que é um debate de princípios, um debate de ideias. Isso é o pior. Tem muita gente convencida, eu sussurrava aqui com a Silvana, de que se a aposentadoria hoje, o INSS, fosse opcional, como chegou a ser numa época o fundo de garantia, as pessoas iam optar na hora por não contribuir com a Previdência Social. Tem muito trabalhador. Hã? Vão propor, tem muito. E os trabalhadores, eles vão propor, é claro, o pior não é eles propor, o pior é os trabalhadores concordarem com isso. Concordar com a ideia de que não ter garantia nenhuma é melhor do que um sistema de garantias. De que vai ter mais emprego dessa forma. Que o recurso, ao invés de ir para o Estado, é melhor ficar na mão dele, ele não pagar, porque sozinho ele vai conseguir criar um fundo e sobreviver com aquilo. Então, eu penso que nós devemos, para fugir dessa agenda, essa agenda pequena, essa agenda reducionista que eles fazem, a melhor coisa, além de denunciar o golpe, é nós sermos capazes de apresentar um programa para o país. E esse programa é de natureza democrática popular, mas tem que ter elementos muito claros na economia, que eu acho que falta clareza, tem insuficiência na nossa produção econômica. Sabe, de compreender o fenômeno mundial, como é que você vai fazer o aporte ao crédito nos moldes que nós fizemos? Como é que o BNDES vai continuar, voltar a financiar aquilo que financiou nos governos do Lula? A produção. Como é que as grandes obras da transposição do São Francisco, das ferrovias Norte-Sul, sabe, das obras de drenagem nas grandes cidades, como é que elas prosseguem, geram empregos e como é que nós vamos financiá-las? Então, essa questão toda, eu acho que ela é o fundamental, é a raiz daquilo que nós temos para propor para o país. Tem uma coisa, que é o PT. Evidente que o PT, pela sua natureza, pela maneira, o que ele despertou no início, o sentimento de justiça, a maneira implacável que nós combatemos a corrupção, a maneira implacável que nós combatemos qualquer tipo de desvio ético na nossa história, é claro que nós atraímos para nós uma ideia de que nós nunca iríamos cair em qualquer esparrela de corrupção ou de desvio ético. Nós atraímos para nós. E teve problema nessa natureza? Teve. Para enriquecimento pessoal, provavelmente um caso ou outro, mas o grosso dessa coisa não é de enriquecimento pessoal. É de sustentação de um modelo político. E aqui, nós é o nosso primeiro erro. Ao invés, depois do Mensalão, de corrigir o sistema político, de fazer com que o país pensasse uma nova forma de sustentação do sistema político, nós nos adaptamos a ele. Na forma de financiamento, de campanhas. Sabe, isso atraiu também, e olha, uma outra coisa, que é
uma série de vícios dentro do PT. A nossa militância espontânea dos anos 80, que ia para a rua sem a expectativa de trabalhar num gabinete parlamentar, ela, a partir dos vícios trazidos por essa, pelo crescimento do PT, hoje se faz campanha como? Se faz campanha, sabe, a provocação é exatamente isso. Me apoia aqui que você vai ter uma compensação ali. Então, os erros e o rumo do PT não está apenas no jeito. Tem gente que pensa ou vende a falsa ideia de que basta mudar a direção do PT. Eu vou te falar, eu gostaria muito que fosse isso, que seria tão fácil. Mas precisa mudar muito mais do que a direção. Precisa mudar o sentimento. Precisa voltar o jeito da gente saber fazer política. Precisa voltar a acreditar no sonho. Precisa apresentar a proposta, sabe, com a grandeza que nós apresentamos. Sem a perspectiva de um ganho pessoal imediato para cada um de si. Porque a alma de um militante não é para isso. Acho que o PT precisa sair da lógica puramente eleitoral. Mas convenhamos, num país e no modelo que nós escolhemos para ser, de ser uma esquerda democrática, nós vamos conviver com o Congresso Nacional. E nós vamos ter que disputar, participar dessa disputa o tempo todo. Não é uma vez ou duas. E lá nós vamos ter que decidir em cada momento qual tática nós vamos utilizar. Nós temos 58 deputados e 513. Nós temos 14 senadores e 81. Como é que nós vamos aprovar matérias ou evitar que matérias sejam aprovadas? Só com os nossos? Então nós precisamos assumir o que nós somos. Ou então virar outra coisa. Então eu encerro dizendo uma coisa, não sei como é que está o tempo, mas assim, as experiências de esquerda na América Latina e no mundo têm passado por abalos constantes. Tem abalo na Venezuela, tem abalo na Argentina, tem abalo no Uruguai, tem abalo no Equador. Alguns abalos foram suficientes para derrubar governos. Outros abalos não chegaram a derrubar, mas há forte questionamento ao tipo de política que se faz. O Brasil, nisso, surgiu como uma experiência nova. O Lula despertou uma imensa vontade ou um imenso desejo de sucesso para que a gente, para servir de espelho para o mundo. Essa experiência não foi derrotada eleitoralmente até hoje. Vamos lembrar disso. Com todos os nossos problemas, com a insuficiência do primeiro governo da Dilma, que teve problemas, teve erros na condução econômica, com tudo isso, nós a reelegemos em 2014 numa batalha dificílima. Agora, eu acho que se trata da gente preparar o PT. O PT precisa refazer suas estruturas. As estruturas atuais do PT e o modo de funcionamento, ou o método, como fala o Gilmar, não convence mais e não é capaz de agregar mais. Isso não depende de tirar um dirigente e botar outro dirigente. Se trata de mudar de atitude frente aos problemas e a maneira de conquistar a classe trabalhadora, de fazê-la despertar de novo a fazer política e a conquistar o seu espaço na nossa sociedade. Obrigada, Emídio. Nós vamos abrir para as intervenções e gostaria que o pessoal que está assistindo pela internet também se manifestasse, né? É muito importante a gente identificar que na história da América Latina, as transições democráticas, elas vieram de processos ditatoriais que desencambaram nos modelos democráticos que nós temos hoje. Então, esses modelos democráticos, eles não foram elaborados pelo povo. Eles não foram elaborados pelo povo nem para o povo governar. Eles foram elaborados para garantir que elites continuassem determinando o funcionamento da sociedade. Então, para nós, nesse processo democrático, enquanto Partido dos Trabalhadores, é extremamente importante a gente entender que o nosso enfrentamento real, ele não é nas bancadas. O nosso enfrentamento real, ele é na nossa base. Porque o tamanho da nossa bancada sempre vai ser definido pela relação que nós estamos estabelecendo com as nossas bases. Como é que a gente vai ter uma maioria de vereadores, uma maioria de senadores, uma maioria de deputados, como nós tivemos no primeiro governo Lula? É um reflexo da relação que nós temos com a nossa base. A ignorância
Para nós, não nos interessa. Apesar de que a ignorância serve para a direita, para a manutenção do seu poder, a gente precisa que a nossa base esteja politizada, se compreenda dentro do processo, mesmo quando a gente não pode oferecer as coisas que são imediatamente desejadas. Isso é uma coisa muito importante. Então, a gente nunca deveria falar numa classe média. Nunca deveríamos usar esse termo. Porque se você fala que você, se eu digo para você, você é classe média, você vai dizer, se eu estou na média, então eu quero ser alta. Não quero ficar na média, eu quero subir. Agora, se eu digo para você, você é classe trabalhadora, você compreende que existe um outro enfrentamento que tem que ser feito, que aquilo não vai ser alienado de você, sempre vai ser classe trabalhadora, que é uma categoria que não é uma categoria econômica, é uma categoria política. Nós precisamos chegar na compreensão do modelo econômico através das categorias políticas que levem as pessoas a essa reflexão. Isso, para a gente, é muito importante. Então, o nosso legado, acho que o nosso maior legado foi uma revolução cultural, sabe? Quando nós colocamos negros, LGBTs, mulheres, pessoas para discutir política para si próprio, para se compreender enquanto uma categoria setorial, enquanto uma categoria política, a gente fez isso. Mas a gente encontrou todos os limites, que eram os limites impostos por esse modelo, que é o modelo aristocrata, que é o modelo burguês, que é o modelo de limitação da participação social. Então, a gente fez com que as pessoas se compreendessem politicamente com categorias, formulassem para suas categorias, mas, para concluir, não deram conta não foi possível estruturalmente implementar aquilo. Então, para nós, nesse momento, acho que mais importante de tudo, na nossa reorganização, é a gente compreender que a nossa reorganização deve vir junto com uma forte organização popular, porque só a organização popular, só a força do povo, compreendendo realmente o seu contexto histórico e pelo que está lutando, vai permitir que a gente saia dessa situação. Eu não tenho assim uma intervenção, eu tenho questões, eu tenho dúvidas, eu tenho preocupações que eu gostaria de colocar. O Emílio fala, a gente tem que pensar a cada momento a tática, porque nós somos tantos e o Congresso é tanto. Eu fico pensando na minha militância, por exemplo, no Estado. E aí eu olho e vejo que a nossa bancada estadual vai apoiar o presidente Tucano. Então, neste momento, entendeu? Eu acho que assim, tem momentos da conjuntura que você tem que olhar a conjuntura e falar, estou ferrado, que recado que eu quero passar para a população? Então, desde que o PT virou um monte de mandatos, né, e os mandatos mandam, eu acho que eu concordo, nós temos que repensar, não é repensar não, é voltar atrás. E eu não aceito essa história do meia-culpa, ai, o mensalão. Eu nunca falo mensalão, falo AP, eu não esqueço que tem o Zé Dirceu lá morrendo dentro de uma cadeia, para o resto da vida, enquanto o Supremo está julgando a liberdade do Cunha, se a apelação dele está muito mais tempo do que o... Eu acho que, assim... Não dá, gente, assim, eu nunca mais na minha vida vou trabalhar em governo do PT. O último aqui na prefeitura deu para mim. Porque você faz guerra de guerrilha dentro de um governo, por quê? Porque as pessoas são eleitas no tapetão, você não tem prévio, você não tem nada, então tá, é o legal. E aí você não tem compromisso com a tua militância, com a tua base, você fica lá dentro. Desculpa, é desabafo mesmo, mas você fica lá dentro brigando com gente que tira sarro da JPT, mas está lá, sabe? Mandando, enclausurando o cara, quer dizer, meu, vocês não têm noção do que a gente sofreu, né, Claudinho? Não tem, né, Simão? Né, Lúcia? Não tem. Então, assim, eu acho que isso faz parte. O governo, tá bom, você faz coligação e governa, mas o partido... Não dá mais para a gente ficar elegendo quem a gente, sabe, a gente precisa, dentro dessa reformulação, a gente precisa pensar em vida partidária. Se você não tem vida partidária, você não serve para mim. Desculpa. Né? E se você não respeita a tua militância, que está o dia inteiro na rua apanhando e te defendendo, então, desculpa, vai para o inferno. Então, assim, não dá para votar em Tucano nesse momento. Dane-se... A conjuntura, não, sabe, nesse momento não dá para ler no jornal que, pô, a bancada do PT vai apoiar o cara.
dá uma de Erundina uma vez na vida. Tudo bem, não tem problema. Obrigada. Boa noite a todos. Meu nome é Wagner Moraes, eu sou lá, sou militante do PT Campo Limpo desde 91. Bom, de qualquer maneira, eu acho assim, a gente tem um momento histórico realmente difícil. A gente tem essa conjuntura que é, acho que o nono círculo de Dante. Já está ali, né? E tem também esse sentimento nosso. Então, a gente talvez também devesse sacar um especialista, porque é difícil. A gente está aqui, os nossos dirigentes, dizendo que temos um debate importante sobre valores, e ao mesmo tempo a gente tem as páginas amarelas da Veja, a gente tem... Então, é muito difícil, eu acredito, uma reflexão, e aqui é quase psicanalítica, de você trabalhar essas, digamos, indiciocracias, porque é terrível. De um lado você precisa construir, do outro, a gente tem o debate de que não, a luta institucional não pode parar. Tudo bem, eu acho, é importante ter militante assalariado na estadual, porque vai ajudar no debate, vai fazer isso, é importante ter cargo. Mas, se não avaliarmos também as conjunturas, é muito difícil. A gente vai ter sempre desabafos. E fazer uma sublimação para tentar encontrar, um debate, é difícil. É difícil você se organizar emocionalmente. Eu trabalhei também na prefeitura municipal. Eu sei muito bem o que é fazer guerrilha para as coisas acontecerem. Óbvio que isso faz parte da força, que você está ali. Paciência. Mas eu acho que o grande mérito, talvez, desse sexto congresso é decifrar um pouco. De um lado, a sorte que tivemos, ou toda essa geração teve, de ter um líder carismático. E de outro, as nossas indiciocracias. Eu acho que assim, vai ser muito difícil essa conjuntura. Mesmo vir aqui e ficar falando disso, não vou fazer mais nada, eu acho que não, você até pode desabafar. Mas ajuda mais a atrapalhar do que ajudar a tentar avançar. Então, talvez um psicanalista seria legal, mas está difícil. Está difícil construir valores, está difícil construir esse congresso, e o sinal que nós damos para a sociedade, através das folhas amarelas, é dizer que a Gleisi, é dizer que o Lindenberg estão num caminho errado. Que isso? Fazer disputa 24 horas por dia? Isso é um horror. Isso é absurdo isso. Assim, e o Diretório Nacional não deu um pito. Não deu um pito, não falou nada. Óbvio que essa direção está desgastada pela conjuntura que teve. Mas hoje, assim, tem que juntar essa narrativa. Não dá para ficar um congresso falando maravilhas e nossos dirigentes na página amarela da Veja. Obrigada. Tem uma pergunta aqui do Rogério de Sergipe para o Gilmar Mauro. Quais as estratégias para a nossa luta e o modelo, e o método, quer dizer? Boa noite a todos e todas. São muitas coisas, né? Mas eu gostaria de pontuar minha fala a partir do ponto de vista de que um processo de democratização está se encerrando, ao mesmo tempo em que a gente precisa unir forças para construir um novo processo de democratização. As falas que foram da mesa foram bastante instigantes, e eu gostaria de pegar alguns veios trazidos por ela para poder desenvolver minha fala, que é o seguinte: se a gente precisa atualizar a missão do PT, é preciso lembrar também que o conjunto de forças sociais que o PT deu abrigo para pensar um projeto estruturante que apontava no sentido de justiça, que não é só a justiça da distribuição de riqueza, mas é a justiça também de modo de âmbito cultural, que reconhece valores, identidades, que procura combater o racismo de forma estruturante, o machismo de forma estruturante, ele precisa ser atualizado à luz de um novo cenário, que inclusive teve intervenção nossa, que é produto das nossas ações. A gente deu direitos políticos, materiais,
simbólicos para uma novos estratos da sociedade. Essa gente que teve universidade, que teve carteira assinada, agora não se satisfaz mais com isso. Eles querem fazer política também. Como é que o PT vai trabalhar com essas necessidades emergenciais? O Arthur traz a questão da formação política. E eu acho que não é só a formação política, mas é também a tentativa, como o Arthur disse, de trazer uma formação política que dê um caldo organizativo para essa nova classe trabalhadora. Nesse sentido, eu acho que a gente tem que partir também não só do que a gente acertou, mas também do que a gente não conseguiu acertar. Por exemplo, a gente teve democracia, crescimento econômico e estabilidade num período em que também cresceram muito os assassinatos, os homicídios, cresceram muito também o encarceramento. É um calcanhar de Aquiles que não é diretamente ligado ao governo federal, porque essa é uma política de âmbito estadual, mas que a gente, como esquerda, não só como partido, a gente demorou para dar resposta, a gente não conseguiu dar resposta. Os movimentos sociais acabam se unificando em torno de uma luta que é em torno de um termo pesado, que é o genocídio. Né? E eu acho que o Partido dos Trabalhadores tem que dar resposta para isso, né? Das populações indígenas, da população negra, uma política de drogas que é bastante mal elaborada do meu ponto de vista. E eu acho que a gente tinha que saber casar esses novos anseios de uma nova classe trabalhadora que teve direito e agora quer fazer política, com uma realidade que a gente, como produto das nossas ações, e disso depende a nossa existência enquanto força motriz da sociedade. Só para terminar, desculpa. Eu acho que a gente, como a gente trabalhou de forma equivocada a ideia de classe trabalhadora como classe média, a gente não pode cair no erro que setores da esquerda estão cometendo de tratar movimentos como movimento feminista, e como movimento negro, como movimento LGBT, como se fossem distorções neoliberais, reflexos de um individualismo. E esse erro que parte da esquerda está cometendo, de tratar esses setores como se fossem um subproduto do capitalismo, é extremamente equivocado. E eu queria aqui dizer que isso não tem nada a ver com a tradição partidária do PT. E se a gente caminhar nesse sentido, a gente vai dar outro tiro no pé. Obrigado. Obrigada, Paulo. Boa noite a todos e todas. Eu me inscrevi aqui... caminhando um pouco na linha de raciocínio que o Paulo colocou aqui, queria que as pessoas da mesa falassem um pouco sobre essa questão do programa partidário em relação à questão do genocídio da juventude negra e periférica, que cresceu de forma bastante substancial nos nossos governos, que falasse um pouco também sobre a questão do militarismo no Brasil. A gente sabe que nos nossos governos, nós que participamos de conselhos de participação social do governo federal, todas as vezes que a gente tocava no assunto genocídio ou tocava no assunto em mexer nas corporações militares, a gente era agredido de toda forma pelos membros do governo que eram nossos companheiros outrora nas reuniões dos diretórios que a gente frequenta pelo Brasil afora. Outra questão que eu quero colocar é o seguinte: na minha opinião, o PT se acovardou demais ao assumir o governo federal. E isso me faz crer que o governo não fez bem para a gente, o que não me convence de que a gente não tenha que estar nos governos. Eu acho que a gente tem que estar nos governos, mas a gente precisa participar. Esse sexto congresso, ele precisa ser um momento de ressignificação. Não é um momento de refundação do partido, não é um momento da gente criar um tribunal para poder perseguir quem errou, não é um momento da gente fazer isso, mas é um momento da gente ressignificar o que é ser um partido de esquerda, o partido que nos convenceu a vir para ele, o partido que nos atraiu, o partido que nos cegou para poder fazer a luta e a disputa política em cada canto que a gente está, em cada lugar que a gente está, porque é isso que a gente faz cotidianamente. Então, eu entendo isso como ressignificação. Eu gostaria muito que o Emílio me dissesse o que é a mudança de postura.
que ele falou muito de mudança de postura. Mudança de postura será que é a gente não colocar o pretinho afroconveniente que nos dá, não nos dá trabalho na direção partidária, na chapa do partido, para poder colocar o pretinho que de fato milita no movimento negro, que faz a disputa pela perspectiva racial, que efetivamente vai contribuir para o debate de inclusão e empoderamento de negros e negras no partido? Se essa for a mudança de postura que o Emílio defende, eu acho que é isso que tem que ter. Se não for isso, tendo como exemplo essa questão que eu coloquei da questão racial, mas serve para a juventude, serve para mulheres, serve para todos os outros contemplados pelas cotas criadas no Congresso anterior, para mim não vai significar nada. Porque hoje a gente perdeu a condição de dialogar com os movimentos sociais, exatamente porque a gente não tem bebido dos movimentos sociais. O nosso problema está em todos os aspectos, inclusive na narrativa. A gente não fala a língua das pessoas. A gente não consegue abrir a boca, falar 30 palavras e uma dessas palavras dialogar com o que as pessoas estão pensando, com o que elas estão vivenciando e com o que elas estão sentindo. Então, eu acho que nós nos desconectamos. A gente fala de periferia, por exemplo, achando que só tem periferia na cidade. Não tem periferia no campo? É o que mais tem no campo, é periferia. Se bobear, tem mais periferia no campo do que na cidade. Se bobear, tem mais periferia no campo do que na cidade. E a situação de vida é muito mais complicada. Então, eu queria que os companheiros falassem um pouco sobre essas questões. Natalina? Bom, cada um que eu escuto aqui já penso em falar em outras coisas. Que não sei nem por onde é que eu vou agora falar. Agora, eu acho que nós temos muitas questões para enfrentar e para discutir e para iluminar a continuidade da construção do nosso partido. Né? E por isso, para que isso possa acontecer, a gente não pode jogar nada na lata do lixo. É da nossa trajetória que a gente vai acertar o rumo e que vamos continuar na construção do nosso partido. Né? E eu vou tentar focar numa questão que me incomoda desde que a gente ganhou a eleição para o governo federal, que é pensar, nossa, e aí, a gente ganhou. Né? E um partido que era, então, um partido com característica de oposição, assumiu a tarefa, a enorme tarefa, de ser governo nesse país. Né? Nós vínhamos de muitas experiências de administração municipal. E mesmo ali a gente já observava algumas coisas que a gente pensava, nossa, como é que é a relação do partido com o governo, com o executivo? Como é que é a relação do partido com os vereadores, com o judiciário? Como é essas relações que consolidam Estado, né, quando a gente ocupa o papel, a tarefa de ser governo, como é que o partido lida com essas diferentes tarefas? E essas questões que nós, de alguma maneira, não enfrentamos durante toda a nossa trajetória de governos municipais e fizemos maravilhosas administrações municipais, né? Muitos de nós, em muitas cidades desse país, passamos o que é ser tratado pelos companheiros do movimento como vocês do governo, né? Sempre numa relação de ataque, e essa questão sem sínteses, construídas nas nossas relações fraternas de companheiros que somos, assumindo tarefas distintas e diferentes. Eu acho que estas questões, não estou aqui dizendo que a gente não tem que fazer o debate programático do partido, do ponto de vista, olha, eu acho que a gente tem um projeto político definido no partido. Nós temos um projeto de socialismo democrático e nós precisamos elaborar sobre o que é esse projeto e como ele pode ser construído no contexto atual do desenvolvimento capitalista que a gente vive. Temos que ter essa tarefa. Agora, nós temos que pensar muito como a gente organiza o nosso partido para poder construir esse projeto societário. E nós temos muitas questões que nos foram apontadas das experiências muito concretas que nós temos. Então, qual é a relação que a gente pretende estabelecer
com as administrações municipais que nós conquistamos, com os mandatos parlamentares que nós temos, qual é a relação desses mandatos com a organização popular que nós temos responsabilidade de contribuir na sua construção. Nós não somos donos proprietários das organizações populares, e nem o partido nunca pretendeu isso. Mas qual é a relação hoje que nós temos com essas organizações? E desculpa, não posso deixar de dizer, agora que nós saímos aqui da Prefeitura de São Paulo, por exemplo, saímos do governo federal, saímos de tantos governos por aí, nós que abrimos tantos canais de participação popular, como os conselhos municipais, estaduais, federal, as conferências, qual é o nosso papel, saindo do papel de governo e indo para a oposição? Aonde que a gente vai defender o legado dos nossos governos? Como que a gente vai ocupar esses espaços de participação que nós construímos durante as nossas gestões? Perguntas que chegaram também pela internet. O César Júnior coloca: existe alguma maneira de unir a esquerda para nos fortalecermos? Não seria uma saída criar uma frente única de esquerda? E a Isméria Vaz, de São Paulo, pergunta: a regulamentação da mídia não foi feita nos nossos governos, e isso refletiu na forma como sofremos o golpe. Qual deve ser a estratégia de comunicação do PT? Então, são mais duas perguntas que estão vindo pela internet. Agora, o próximo é o Silvio e depois o José. Bem, boa noite a todos, companheiras e companheiros. Sou Silvio, sou lá de Campinas. Também sou do Conselho Nacional das Cidades. E quero fazer uma questão para os nossos palestrantes aqui da mesa em relação ao que nós estamos passando hoje do ponto de vista da construção partidária, do debate político que a gente faz com a sociedade, do ponto de vista de modelo econômico, de acumulação, de estruturação de sociedade que a gente quer. Pensando um pouco do ponto de vista capitalista, evidentemente que isso é cíclico, né? Então, um movimento cíclico do capitalismo em nível mundial, mas ele nunca deixou de ser capitalista, nem nunca deixou de ser acumulador. Do ponto de vista prático, nós tivemos dentro desse ciclo, em um momento histórico da nossa sociedade, onde teve a oportunidade de construir políticas públicas que pudesse, dentro desse ciclo, fazer uma acumulação para a população de uma forma geral, como as políticas Minha Casa Minha Vida, ProUni e tudo mais. Mas isso está dentro do ciclo histórico do capitalismo, ele não fugiu desse ciclo. Né? E o que é mais latente ainda, que a gente não disputou, é o que é essencial nesse processo, que é a disputa da sociedade com a questão da imprensa. Né? Nós não disputamos a imprensa, não construímos um marco regulatório da imprensa. No momento seguinte, que é aí que a gente discute aqui, como é que se reconecta o PT com a sociedade para um novo debate, para um novo passo do PT, né? Para o PT crescer, não inchar. Em determinado momento, o PT cresceu, mas cresceu inchando, não cresceu de uma forma sistemática, como a gente gostaria que fosse, uma relação social lá do campo, cidade e tudo mais. Como que nós podemos fazer essa reconexão com a sociedade, num outro ciclo, pensando, inclusive, não ser mais um projeto republicano, como nós fizemos, onde nós tivemos um modelo que respeitando a questão republicana, não elegendo pares, por exemplo, para o Supremo, quando o que nós estamos vendo agora, o Michel Temer elegendo, por exemplo, o amigo dele. Está errado ele? Claro que não. Está errado nós aqui, elegemos outro que não eram nossos pares. Por que nós não elegemos Greenhalgh da vida e tantos outros para ir para o Supremo e fomos enumerar pessoas que não têm nada a ver com a nossa proposta? Portanto, está fadado a gente levar um tapa na cara como tomamos lá nas decisões do Supremo. Portanto, o Temer está correto. Ele tem lado, tem definição, e de eleger o lado, nominar a gente que está do lado dele. Portanto, num novo ciclo, mesa, como é que a gente reconecta e como é que a gente enfrenta esse processo? Muito obrigado. Aproveitando aqui a pergunta do Samuel, como agir agora para propor uma mídia democrática? E também a Marilândia Assunção
Ela diz assim: acompanho o PT há 28 anos. Sempre votei no partido e vou continuar acreditando que é o PT que mais se preocupa com o povo. Porém, fico preocupada com as alianças que o PT faz com outros partidos de ideologia diferente. Gente, boa noite. Meu nome é José, eu sou coletivo Paulo Freire, lá de Goianás. Eu gostei das intervenções aqui, eu acho que o debate ele acabou abrindo muito o campo de discussão, é muita coisa. Mas eu queria fazer minha fala aqui, voltando mais para a parte interna, que seria o próprio PT. Então, acho que a gente está vendo um processo agora de cassação, a gente foi golpeado aí. O que eu vejo nesse processo que a gente está vivendo agora? Eu acho que isso não é de agora. Nós chegamos, a gente veio ganhando governos em prefeituras, em estado, ganhamos governo federal, mas eu acho que por a gente estar no governo, eu acredito que a gente... Nós não fizemos a tarefa que seria, por exemplo, a conexão do partido com a militância. Se nós formos ver hoje, no site do PT Nacional tem cerca de quase 2 milhões de filiados, cerca de 1 milhão e 800 mil. E pegando pelo diretório da minha região, você vai ver que muita gente que está ali já morreu, não existe mais, já está em outra. E aí, assim, qual é a atualização que o PT fez? Então, assim, gente que já morreu, que está em outro lugar, não defende o governo, que nem era para defender o governo da Dilma. E na campanha de 2016, o que, que nós vimos? Quando a gente ia fazer campanha, que as pessoas vinham, PT, não, muitos militantes e lideranças saíam correndo, não tinham o que dizer, porque essa conectividade não teve com a questão do partido. E aí, na minha avaliação, o que acontece? Essa avaliação, e aí eu queria até que o Emid, que é presidente do Estado, poderia até dar uma palhinha para a gente sobre isso, por exemplo. Essa questão dessa matéria que saiu na Folha, de que o PT vai apoiar o Tucano, isso afasta mais ainda a militância. Na minha avaliação, vai afastar. Assim. Quem já está num processo desse, mais difícil ainda, como é que o militante vai acreditar que a gente vai mudar esse partido? Então, acho que não é o momento também da gente ficar dizendo, ele errou, vamos chicotear quem errou. Acho que é o momento de ter postura. Novas posturas de como a gente vai fazer a mudança, mas eu acho que esse processo de como a gente vai resgatar, por exemplo, a questão do código de ética do partido, o estatuto do partido, isso é uma coisa que, para mim, é esquecida lá. Ninguém lê o código de ética, ninguém lê o estatuto. Agora, num processo de tecnologia que a gente vive hoje, será que era tão difícil alguém pegar o código de ética e fazer numa aula de 30 minutos explicando para a militância e colocar no site do PT o próprio estatuto e algumas coisinhas que regem a questão do partido, que é para poder a militância estar conectada? Concordo. Porque o mensalão, por exemplo, não foi explicado para a militância. Os desvios que tem, que a gente sabe. Por exemplo, quando foi agora para votar na Câmara Federal lá, que foram apoiar Rodrigo Maia, não foi explicado para a militância. Então, essas coisas precisavam ser explicadas, precisava ser claro. Dizer para a militância por que que faz. Porque, se disser, a militância pode até entender. Agora, ficar sabendo pela Folha de São Paulo que apoiou o golpe ou pela Globo, acho que isso é complicado. Obrigado. Obrigada. Najara. Olá, boa noite a todas e todos. Queria cumprimentar a mesa. Primeiramente, fora Temer, não posso deixar de dizer, né? É fora Temer. E, bom, foi dito muito sobre o resgate, né, do PT, como o PT surgiu, de onde ele veio. E aí a gente reconhece que ele veio, né, assim, do movimento estudantil, de intelectuais, né, da classe trabalhadora dentro dos sindicatos e também a galera da teologia da libertação, né? E essa galera conseguiu fazer, sim, naquele momento, né, um movimento aí junto com toda a esquerda e tal, para a gente conseguir fazer através dos movimentos sociais, né, de mobilização dentro da sociedade e aí fundar o PT, enfim. O que eu acho que contribuiu muito e bastante, é uma das causas que todas e todos estão aqui. Só que agora a gente precisa ampliar,
Né? Naquele tempo, essas movimentações sociais, elas tinham expressão, né? Porque ela também estava dentro de uma classe branca, hétera, né? Ali. E agora a gente está vendo, né, uma classe trabalhadora e as discussões desses movimentos que vêm surgindo, graças a nós também, ao nosso, né, projeto político, as mulheres se empoderando, os indígenas, negros, negras. Né? Então, talvez agora seja um momento também da gente abrir espaço dentro do nosso partido, nos espaços de decisão para esses movimentos sociais que estão se organizando na sociedade. E não só as mulheres, não só os indígenas, negros, negras, mas também a juventude. Né? Hoje, dentro da classe trabalhadora, a gente tem quase 70% de jovens que não estão ligados a sindicatos nem organizações que defendam os seus direitos dos trabalhadores que estão envolvidos aí no mercado de trabalho. E como que a gente faz essa juventude se identificar com o Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras, né? Como que a gente vai criar um método, como foi dito aqui, capaz da gente conseguir atrair esses movimentos sociais para dentro das nossas discussões? Assim, eu não estou querendo apontar nenhum defeito, nem nada, mas eu senti falta de uma jovem aí na mesa, né? Do negro, talvez, uma negra, indígena, né? Por mais que tenham mais mulheres, ótimo, a gente já cumpriu, né, o nosso papel quanto à paridade, as discussões, mas aí a gente precisa inserir esses novos movimentos. Então, negros, negras, indígenas, a galera LGBT, o movimento LGBT participou muito da fundação desse partido e hoje ele não tem espaço representativo de decisão. Né? Hoje, quem é do LGBT, desse movimento, dessa luta, hoje ele não tem espaço de decisão dentro do partido. Né? E com muitas discussões que eu acho válidas dentro dos nossos congressos, das instâncias que a gente coloca os debates, foi ampliado isso, mas é preciso ampliar mais. A direita vem tomando a nossa pauta, né? Nos comerciais, nos programas de TV, sobre feminismo, sobre empoderamento da juventude, sobre essa classe trabalhadora, concluindo, né? Então a gente precisa criar métodos da gente atrair esses 70% de jovens que não estão inseridos nessas organizações, né? Nem da questão religiosa, nem dos sindicatos, entendeu? E aí a gente precisa atrair métodos. E como a gente atrai? Através da cultura e da comunicação. Achei muito legal o que o Emílio falou sobre o nosso legado cultural, né? Então, esse legado cultural, ele é muito importante. E aí a gente precisa se adequar aos movimentos que vêm acontecendo, resgatar o que a gente teve, né, e ampliar. E a gente só amplia quando a gente abre espaços de discussões. E aí eu confio muito na cultura e na comunicação como ferramentas de transformação social. Porque a gente precisa criar espaços para se comunicar mais. Porque eu não acredito, como o último companheiro que me antecedeu, que ele falou, que não falou com a militância, não disse o porquê. Assim, às vezes, e eu não sei, até deve ter tido esse espaço, mas essa informação eu não consigo chegar lá em Araçatuba, que é da onde eu sou, né? E aí, como que a gente começa a criar um sentimento no PT que a cultura e a comunicação como ferramenta de transformação social, ela é importante, e a comunicação, ela não é um gasto, ela é um investimento. E precisa ser investido mais, porque a gente erra na nossa comunicação, em alguns aspectos. Né? E, então, a gente precisa estar disposto à desconstrução. Mas quem está disposto a essa desconstrução? E aí, fazendo recorte à juventude, né, a gente pensa que é tempo, é paciência para a gente pensar e tal, mas a juventude, ela não quer o tempo. O tempo da juventude já é muito curto, né? E aí ela tem ações mediáticas e elas pedem reações mediáticas. Não que isso deve ser feito, mas a gente também tem que pensar nessa parcela que pensa assim, como que a gente vai atingir essa galera usando aí as nossas ferramentas e os nossos espaços de diálogo para atrair ela, porque ela vem aumentando, ela vem crescendo, o PT vem recebendo filiações e é da juventude. Obrigada. Obrigada, desculpa. Najara. Então, vamos lá. Terminando aqui as nossas intervenções, nós temos mais duas perguntas de internautas. O Luiz Carlos Diniz, que gostaria de saber se o PT, em eventual segundo turno, pode se aliar ao PMDB. E o Leonardo Aragão, qual é a tática que o PT deve adotar para dialogar com o cidadão não organizado, especialmente aquele que viu sua vida melhorar nos governos Lula e Dilma, mas que hoje não vê mais o PT como o partido que os representa. Então, são essas as intervenções que nós tivemos, e a gente gostaria de encaminhar na ordem inversa. O Emílio faz a sua
fala e já as considerações finais, né? Responde aquilo que, um máximo de 5 minutos, por favor. Não, pessoal, eu acho que o debate, ele está bastante bom, não apenas pelas intervenções da mesa, mas principalmente pelas intervenções dos companheiros e companheiras do plenário, independente de a gente concordar ou não, mas isso é a riqueza do PT. Eu, das questões colocadas aqui, eu quero destacar uma que o Wagner colocou, referindo-se às páginas amarelas da Veja, e eu quero dizer que não tenho problema nenhum, foi um companheiro da minha corrente, e eu não acredito no que foi feito, eu acho equivocado, já critiquei de outras correntes, eu critico da minha. Quem quer debater PT, debata aqui dentro, sabe? Ah, aquele espaço da... não é para nós. Não é para nós, nós não precisamos daquilo. Ah, ali teve erro de forma e de conteúdo, sabe? Conteúdo do que falou com relação à corrupção e forma de escolher um veículo como aquele que todos nós conhecemos. Aliás, eu não entendo muito essa paixão de alguns petistas por página colorida. Nós agora da CNB até criamos as páginas vermelhas, né? Porque para ver se sacia essa vontade das pessoas de querer falar em página colorida, entendeu? Porque é uma coisa impressionante, né? Quer dizer, eu lembrei aqui, ó, ali e virou um moedor. Um moedor. O petista, quando quer ser destruído, basta entrar nas páginas amarelas da Veja. O Vacareza entrou para falar, depois o Paulo Bernardo entrou para falar que, quando era ministro das comunicações, para falar que como é que chama? A reforma da. A democratização da mídia era censura. Quer dizer, as pessoas têm que entender uma coisa muito simples. Só entra, petista só entra na Veja quando é para falar mal do PT. Fora disso, não entra. Então, para falar mal do PT, eu não quero entrar e acho que não devemos entrar. Sabe, eu só acho legítimo ocupar espaço de imprensa quando tem, mas não para debater situação interna, acusar ninguém, sabe? Eu acho que não é o caminho. É, olha, várias questões foram levantadas aqui, não dá tempo de falar de todas. O Claudinho levantou aqui da questão de mudança de postura. É evidente, Claudinho, não é mudança de postura sobre participação de negros. Estou falando mudança de postura das direções do PT e da militância do PT também. Nós precisamos romper com problemas, nós precisamos romper com o jeito velho de fazer política. Nós não podemos fazer concessão ao tipo de política tradicional. Nós não podemos, os nossos parlamentares e candidatos não podem comprar apoio igual a direita compra. Sabe? Não é aceitável. Estou falando de mudança de postura no sentido de dizer, não vale a pena, não adianta a pena trocar a direção. Você precisa trocar a direção e mudar de postura frente aos problemas, frente ao jeito de fazer política. Né? E eu acho que é assim, teve várias questões aqui, uma sobre... várias aqui sobre a situação da Assembleia Legislativa e mesa. Eu quero dizer o seguinte, gente, eu não sou de simplificar problema e acho que um partido político não pode se comportar com simplismo frente aos problemas. Veja bem, essa é uma questão complexa, nós debatemos na Executiva hoje à tarde, marcamos reunião do Diretório Estadual para o dia 13 de março para debater essa questão. Amanhã eu vou na reunião da bancada estadual debater com tranquilidade essa questão e com maturidade. Ela, eu só quero assim, não vamos pensar que nós ficarmos fora, Terezinha, da mesa da Assembleia, ou da mesa da Câmara Federal, ou da mesa do Senado, resolve o nosso problema. E nem entrar resolve. Nosso problema não está aqui. Nem entrar, nem sair. Não é esse o cerne do nosso problema, não é esse. Veja bem, na Câmara Federal, o PT agora apoiou, optou por não apoiar o Rodrigo Maia. Apoiou um candidato do PDT. Provavelmente, alguns petistas, como o voto era secreto, tenham votado no Rodrigo Maia. Mas nós, como partido, não votamos. Bom, o que isso alterou o jogo de forças internos na Câmara Federal? Nada. No Senado, a nossa bancada optou por votar no Eunício. O que isso alterou o jogo? Nada. Na Assembleia Legislativa de São Paulo, nós participamos da mesa há 22 anos
numa situação de proporcionalidade. E eu não gosto de debate raso. Debate raso, ideia rasa, é a pior coisa, porque a gente faz de conta que está compreendendo o problema e não está compreendendo. Tem muita gente que fala assim, bom, vamos para a mesa porque é o nosso direito, é proporcionalidade, ou seja, nós não precisamos fazer acordo, é proporcionalidade, vamos garantir. Nós somos a segunda maior bancada da Assembleia, portanto, nós temos direito de ocupar o segundo posto mais importante, que é a mesa. Bom, temos direito. Vocês sabem o que diz a Constituição do Estado e o regimento da Assembleia Legislativa? Diz que a proporcionalidade será respeitada quando possível, se possível. Ou seja, o que ele quer dizer com esse se possível? Se entendam. Então, eu não acho que o nosso problema está aqui. Eu acho que o nosso problema está em como controlar os mandatos que nós temos e fazer a oposição mais consistente. E eu vou dizer outra coisa para vocês. Eu acho muito importante controlar as nossas bancadas. Não acho razoável que os nossos deputados, sabe, façam emendas parlamentares nos municípios, em governos, às vezes, contra nós, e chegue lá, não dialogue nem com o diretório municipal para dizer o que foi feito naquela cidade. Eu não acho razoável. Então, nós temos que controlar os nossos mandatos. Isso é parte, é parte da cultura de um partido de esquerda, socialista. Mas tem uma outra coisa que eu não acho tão importante quanto, eu acho mais importante. É como controlar os nossos executivos. Sabe, porque às vezes nós vemos atitudes nos nossos governos, dos dirigentes, dos prefeitos que são militantes nossos, são eleitos, que eu duvido que alguém concorde. Eu duvido que alguém se conformou quando viu o Haddad assinar a questão da revogação de tarifa junto com o Alckmin naquele 2013. Tá? Então, por exemplo, e o que fazer diante de uma situação daquela naquele momento concreto? Eu duvido que alguém tenha concordado com o que a Dilma fez em termos de política econômica no começo de 2015, depois de ter prometido na campanha aprofundar as políticas de crédito, as políticas, denunciar que o Aécio tinha um programa neoliberal e as medidas que ela aplicar ser exatamente no sentido neoliberal. Não. Nos municípios a mesma coisa. Então eu digo assim, quando a gente vê uma atitude de um governo que nós elegemos e ser uma atitude contra aquilo que nós acreditamos, é duro para o militante. É muito duro. Sabe, eu acho que nós precisamos encontrar um jeito dessa participação e esse controle, esses mecanismos de controle, eles serem mais efetivos. Tem um problema, claro, porque é um choque do que é o PT, daquilo que, vamos dizer, que a legislação diz. Por exemplo, um parlamentar do PT ou um prefeito do PT, quando não vota de acordo com os nossos interesses, quando não se comporta ou quando não tem um direito seu reconhecido, ele sai do PT e fica com o mandato. O que que aconteceu? Como é que a gente fica diante da Marta Suplicy, que foi eleita, rompeu com o PT, se aliou com o PMDB e votou com os golpistas? Como é que você fica diante de uma situação dessa? Aí você vai falar o seguinte, bom, mas a Marta Suplicy é uma nova. Não, ela já tinha sido tudo nesse partido. Então tem um problema que é assim, o limite, o parlamentar, ao ser portador do PT, de um mandato do PT, ela também, a partir daquele momento, ele ganha uma certa condição de liberdade, de agir conforme a consciência dele. E eu acho que isso só mostra para nós o seguinte, nós temos que ter mais filtro na hora de escolher candidatos, inclusive para o executivo. Porque depois que ele tem um mandato na mão, sabe? Nós temos prefeito que adota políticas do PT, tem prefeitos que são contra políticas do PT, tem prefeitos que perseguem funcionário público, tem prefeitos que recebem funcionário público. Nós temos de tudo. Eu encerro, gente, dizendo o seguinte, eu acho que esses controles são importantes, mas hoje nós temos uma coisa que é assim, o sentimento das pessoas com relação ao PT, é assim, a impressão que eu tenho, essa combinação, sabe, da acusação de corrupção que conseguiram impingir em nós, a combinação dessa acusação de corrupção
com acusação de traição ao programa, aos ideais, ao que nós falamos, essa combinação é mortal para nós. Sabe, hoje nós não somos perseguidos só porque somos acusados de corrupção. É porque no governo nós não fizemos aquilo que nós prometemos, especialmente no segundo governo da presidenta Dilma. Obrigada, Emídio. Vamos, pode tomar seu café. Nós, assim, para deixar registrado, nós tivemos mais de 7 mil visualizações na internet, pessoal acompanhando. Tá? Isso para nós é um avanço também, né? O pessoal não está aqui, mas está lá cuidando aquilo que nós estamos falando aqui. E olha. Bom, também quero começar dizendo que achei o debate aqui instigante. Como vocês viram, são muitas questões. Ainda bem que esse é só o primeiro, né? Porque tem que ser feitos mais 5. E são debates de um processo de congresso que se conclui, de alguma maneira, com o debate nacional. Portanto, nós temos aí alguns meses, e esse debate precisa se intensificar e precisa chegar à nossa base. Eu quero começar dizendo que nós temos, sim, muitas divergências entre nós no PT. Algumas delas profundas, como fica claro aqui. Mas se há uma divergência que não existe, eu pelo menos não conheço ninguém que divirja sobre isso, é com relação ao fato de que nós temos que defender o legado do PT. Vocês conhecem alguém que diz que nós não devemos defender o legado do PT? Essa não é uma questão. Todos nós achamos que o legado do PT deve ser defendido. Mas eu vou além. Para mim, o legado do PT que deve ser defendido não é só o legado do governo federal. Nós temos que defender o legado dos 37 anos de história. O legado da democratização, da luta da democratização nesse país, da organização da classe trabalhadora, do fortalecimento dos movimentos sociais. E quando eu venho aqui e relembro da estratégia democrático-popular articulada ao socialismo e falo sobre o programa democrático-popular, eu não estou senão defendendo um dos legados do PT. Isso está lá, isso foi uma construção profunda, importante. Uma construção fundamental no momento em que justamente já se anunciava a crise do chamado socialismo real. E também o PT, esse acerto de contas que o Emídio diz que o PT fez com as antigas organizações de esquerda, importante que se lembre que ele faz um contraponto ao socialismo tipo soviético, por um lado, mas também à social-democracia, por outro lado. Nós nunca podemos esquecer disso. Isso também é o nosso legado. Portanto, o nosso debate é outro. E quero aqui também divergir muito fraternalmente do meu amigo Emídio, quando ele diz que a ideia fundante do PT era a ideia de justiça. A ideia fundante do PT foi a ideia de que a classe trabalhadora devia ela mesma tomar em suas mãos o seu destino e construir o seu instrumento de luta para chegar ao poder e ao governo. Isso está lá no manifesto e em vários documentos. Estou mentindo? Inclusive, é por isso que nós nos chamamos Partido dos Trabalhadores. E essa ideia é muito cara para nós. Nós falamos aqui em reconexão com nossa base, nós não podemos esquecer que o nosso objetivo é representar a classe trabalhadora nas suas várias formas. A classe trabalhadora tem cor, a classe trabalhadora tem gênero, a classe trabalhadora tem orientação sexual. É claro que sim. Mas o nosso corte tem que ser a classe trabalhadora. E disso, esse é o nosso principal legado. Isso posto, eu também concordo que não basta mudar a direção. É por isso que fundamental é mudar a estratégia. Veja, aqui apareceram várias questões, eu até fiz uma lista, porque responder uma a uma nem sempre é fácil, mas apareceram questões sobre a política de alianças, sobre o comportamento da bancada, sobre a relação com os novos movimentos sociais, sobre nossa política de comunicação, de formação, sobre o papel dos governos locais, sobre nossas formas organizativas. E a questão fundamental é que
tudo isso deveria estar orientado por uma estratégia. Percebam que quando a gente faz esse debate, uma das grandes dificuldades é que isso aparece como um conjunto de questões fragmentadas. Ao passo que tudo isso deveria aparecer como um conjunto de questões articuladas. Articuladas a quê? A uma estratégia. Não existe um partido sem uma visão estratégica de disputa do poder. E, inclusive, os passos táticos precisam ser definidos em função dessa estratégia. Eu vou repetir uma coisa que eu disse na minha primeira intervenção. Vitórias táticas de nada servem se não acumularem para vitórias estratégicas. E é aqui que eu vejo entrar a questão sobre o nosso voto e participação nas mesas, seja do Senado, da Câmara ou aqui da Assembleia Legislativa de São Paulo. No contexto em que estamos, ou para quem defende uma estratégia clara de enfrentamento aos golpistas, de enfrentamento à classe, a questão de votar neles não acumula estrategicamente. O Emílio falou, não muda nada. Taticamente, pior é isso, nem muda nada. Mas estrategicamente, eu considero um erro. Por isso, eu acho que existem muitas questões a serem debatidas no Congresso. Ainda bem que o Congresso vai acontecer. Concordo com aqueles que dizem que nós temos que falar para além de nós mesmos. Essa questão não diz respeito só a nós, diz respeito ao conjunto da classe trabalhadora, dos movimentos sociais, dos setores progressistas e de esquerda na nossa sociedade, a quem nós devemos esse debate, e devemos fazer esse debate francamente, defendendo o nosso legado e falando do futuro. Falar do futuro é falar do que a gente ainda não fez, ou não? Vamos fazer isso tranquilamente. Não é para nos chicotear, é que se nós não dialogarmos claramente sobre o que nós vamos oferecer, não existe porquê essas pessoas nos seguirem, nos apoiarem. E para elas nos apoiarem, insisto, nós precisamos de uma estratégia clara e precisamos de um programa claro. Isso para mim é fundamental. Portanto, com isso eu encerro. Se o Congresso, o nosso Congresso, for capaz de fazer um bom debate e aprovar uma estratégia clara, articulada a um programa claro, derivada aí suas táticas, e tirar daí um modelo organizativo, porque todo modelo organizativo também está a serviço de uma política. Ele não é abstrato. E tirarmos um bom modelo organizativo, a eleição da direção será uma consequência disso. Ela será uma consequência disso. E, como eu disse, tenho certeza que sairemos fortalecidos e resgataremos a importância que o nosso partido tem. Nosso partido é um dos maiores patrimônios da esquerda mundial. Quem atua em relações internacionais sabe que eu não estou mentindo. Um dos maiores patrimônios da esquerda mundial. Em nome desse legado, nós devemos isso à classe trabalhadora. Muito obrigada. Obrigada. Obrigada, Ioli. Passar a palavra ao Arthur. Também não vou... Acho que o Emílio já falou algumas questões. Só lembrar, me fez lembrar o Emílio falando aqui, quando era presidente da CUT, um ex-deputado do PT, de nome Vacareza, e eu era o presidente da CUT, saiu nas páginas amarelas, e no mesmo dia, o presidente da CUT de então, que é esta figura que vos fala, escreve, Vacareza amarelou na Veja, perdeu a enorme chance de ficar calado. Vocês não sabem o que foi telefonema de deputado, senador, amigos, nem tanto, para o... Pô, mas você exagerou. Pô, eu exagerei? Quem exagerou foi ele, que foi falar da flexibilização da CLT na Veja. Mas tudo bem. Segundo, eu aqui não quero polemizar muito, mas queria fazer um... Até para os 7 mil views que estavam na internet, para os companheiros e companheiras que estão aqui, porque tem gente que fala, mas não escreve o que fala. Por exemplo, eu não acho, o Ioli, que tem muita gente que não defende o legado. Agora, me desculpa, o texto dos companheiros da DS, que tratam do nosso legado como um legado apenas de melhorismo ou de atuação nas margens, me desculpa, eu tenho postura diferente, eu tenho uma opinião diferente. Então, vamos também ler, porque senão a gente não lê e parece que uma parte do que está sendo falado não é o que está sendo escrito. Então, vamos ler os textos que estão sendo escritos para a gente poder fazer um debate
Claro, franco, aberto, não estou aqui, mas acho que neste ponto específico tem uma discussão complicada, como tem também em relação aos companheiros e companheiras da articulação de esquerda, quando escreve da questão do tribunal. Eu já vi e já tivemos vários debates com o próprio companheiro Walter, dizendo, não, é isso que nós estamos falando, não é tribunal para julgar os companheiros, mas do Tribunal Internacional de Debate Político. Mas a hora que você vai escrever... E a hora que você vai ler o que está escrito no texto, dá a impressão, por isso a importância dos debates, de aprofundar os debates, porque senão a gente fica com uma impressão de que as coisas não são tão claras como aquelas que estão escritas. Terceiro, acho que tem dois ou três falsos dilemas que a gente tem que limpar entre nós, porque eles não são dilemas. O PT já passou, nós não somos partido para marcar posição. Acabou, já passou essa fase. Se é para ser partido para marcar posição, vamos fazer outra coisa. Vamos ser outro partido. Tem vários aí, inclusive, que são partidos para oposição. Nós somos um partido que disputa o poder. E, portanto, se nós disputamos o poder, nós temos um partido que tem que organizar, tem que mobilizar, tem que ter relação com o movimento social e tem que ganhar a eleição. Porque se não é para ganhar a eleição, vamos fazer outra coisa na vida. Me avisa... que a gente talvez faça uma outra proposta, como está gravando, não vou falar qual é a proposta, ao invés de ficar pagando a mensalidade do PT, vou comprar outras coisas. Né? Três. Estratégia. Alguém está debatendo que nós não precisamos discutir estratégia? Claro que não. Todos nós temos concordância, aí sim, de que nós temos que discutir, sim, uma estratégia. Agora, vamos... Também uma outra coisa que parecia que já estava mais clara e que às vezes eu acho que tem uma coisa que é chamada papel do partido, papel do governo, papel do movimento social e papel, porque senão a gente começa a confundir o que é papel de cada um. Ah, porque o partido não fez não sei o quê. Bom, o partido não fez, mas era papel do partido fazer isso? Eu vou falar com o presidente da CUT, nós enfiamos 22 milhões de novos trabalhadores com carteira assinada neste país de 2003 a 2013. 22 milhões. Sabe quanto aumentou a sindicalização? 1,3%. Nada. Sabe por quê? Porque nós não fomos falar com eles. Nós não fomos falar com eles, com os trabalhadores da construção civil, com os trabalhadores do comércio e serviço. Sabe por quê? Porque não foi só o PT que se acomodou na estrutura empresarial. Foi o movimento sindical que se acomodou com o imposto sindical, ou não foi? Foi o partido que se acomodou a ser um partido eleitoral, ou não foi? Foram os mandatos dos nossos deputados que se acomodou. A primeira coisa que faz um deputado quando se elege, aqui eu estou falando deputado, vereador, deputado estadual, federal ou senador, a primeira coisa que faz quando se elege, a primeira coisa é pensar na reeleição, ou não é? Então, gente, vamos, se é para fazer balanço, debate da estratégia, vamos fazer, mas vamos fazer pontuando tudo que tem que ser pontuado, não é só uma parte do que tem que ser pontuado. Por fim, eu acho que nós temos grandes chances do nosso Congresso debater com profundidade isso, e eu quero falar, por fim, da questão da importância da unidade da esquerda, nossa primeiro, nossa do ponto de vista do PT, porque tem um monte de gente que parece, ao fazer o discurso, que quase... Ah, se o PT não fizer, eu vou embora. Né? Tem um monte dentro, não aqui, mas... Aqui todo mundo está falando que o PT é um instrumento importantíssimo e eu tenho concordância com isso e sei que todo mundo que está aqui acha que o PT é um instrumento fundamental. Agora, tem gente que faz o debate e fala assim, se não for para fazer isso, nós estamos fora. Então, me desculpa, mas eu acho o seguinte, a unidade tem que ser a nossa unidade interna, e uma busca incessante pela unidade com os movimentos sociais. Agora, a unidade numa frente de esquerda, que eu adoraria, com o PSOL, com o PCdoB, com PCO, partido da causa, o grande PCO, que foi muito mais combativo do que vários nossos, inclusive do PT, na luta contra os que estão presos. Né? Adoraria, agora eles querem estar com a gente, a exceção do PCO no último período, me desculpa, mas aí meus amigos, tem uma parte também que olha para o PT e começa a fazer a seguinte avaliação, já que eles estão tudo nessa pindaíba desgraçada, com um monte de derrota, vamos esperar aqui para pescar em águas turvas,
Sabe como é que é o pescar em águas turvas? O PT vai se ferrar. Eles já falaram isso, uma parte das pessoas já fazia esse tipo de análise em 2005. O PT vai se ferrar com o Mensalão, com a ação penal 470, e nós vamos ser o grande partido que vai tomar o lugar das esquerdas. O PSOL não é o partido que tomou o lugar dos 10 milhões de votos que nós perdemos no PT. Claro que nós sofremos uma derrota, mas não foi uma derrota só do PT, foi uma derrota do PT, das esquerdas, e nós temos que ter condição de rediscutir e ressignificar e reconectar, e eu espero que estas sejam as palavras da nova discussão da estratégia e da tática, porque também falar de política de aliança, de novo, é fácil depois que a gente perdeu três. Aí falar hoje que, bom, o primeiro erro que foi cometido pelo PT, está escrito no balanço, o primeiro erro que foi do PT foi ter trazido o Zé Alencar para vice. Me desculpa, não concordo com isso. Porque nós tentamos três vezes e não conseguimos, quando traz o cara para ser e ganha a eleição, agora que a gente se ferrou depois de quatro mandatos, aí vem o... estava errado, mas porra. Então, concluindo, me parece que agora, concluindo, nós temos uma grande tarefa, que é a tarefa da unidade. O problema é que para construir unidade, o outro quer ter... Gente, para construir unidade, você tem que estar querendo ficar comigo. Não é o que eu estou vendo, infelizmente. O PCdoB já está anunciando que vai ter candidato a presidente da República, porque acha que está, né? O PSOL nós não conseguimos nem discutir aqui. Três estados, três municípios, São Paulo, Minas Gerais e Rio. Nós não conseguimos discutir uma estratégia conjunta. Então, acho que nós temos que tentar, mas acho que o outro lado também tem que querer para fazer a unidade com a gente. Obrigado. Obrigada. Até o sexto congresso, muita luta e muita energia. Obrigada, Arthur. Gilmar. Bom, vou agradecer novamente o convite de estar aqui e, evidentemente, que não tenho a pretensão de responder as várias perguntas, nem teria como. Vou fazer comentários do Rogério pela internet, que falou do método, várias coisas. Tem umas coisas simples, e eu queria bem simplificar isso. Quando discutia método do MST, inclusive. Para nós, o método é ter claro o rumo para onde se quer ir. Esse é um elemento fundamental do método. Quem não sabe para onde vai... não vai para lugar nenhum. Isso é do ponto de vista pessoal. Eu brinco com a nossa turma. Experimenta perguntar uma passagem na rodoviária. E tu chega no guichê. Para onde o senhor quer ir? Ah, não sei. Ele pode te mandar para aquele lugar também, né? Mas você já tem que ter clareza de onde se quer chegar. Ponto. É menos provável que nos percamos se a gente tiver clareza. A segunda clareza é que esse rumo se conquistará através de lutas, sejam elas nos vários espaços que sejam, pode ser no parlamento, pode ser no executivo, mas principalmente nas ruas. Se a gente perder a capacidade de fazer luta de rua, a gente não alcança o rumo que a gente quer construir. Terceiro aspecto, construir organização. Eu sou um homem de organização, eu prefiro, e aí é Rosa Luxemburgo, eu prefiro errar coletivamente do que acertar sozinho. Porque um erro coletivo enseja um processo de autocrítica que nos ajuda a dar salto de qualidade. Ela dizia que é melhor um erro cometido com as massas do que o melhor acerto do melhor comitê central. E eu concordo com a Rosa Luxemburgo nesse sentido, sem querer cair no basismo. E uma organização para ser a memória histórica da luta da classe trabalhadora, para organizar lutas, para organizar a formação política, e vou falar um palavrão, para organizar a conspiração política. Em luta de classes é preciso conspirar, não contra nós, mas contra os inimigos. Mais que isso, é preciso construir alianças, e alianças se constrói com diferentes, com pensamentos diferentes. Então, quando, mesmo num casamento, para usar um outro, quando um subjuga o outro, não funciona, acaba, não cresce. Assim, as alianças, nós vamos construir com quem pensa diferente. Mas é uma necessidade de construir alianças em função de objetivos. Por isso, se não se tem claro os objetivos, não se constrói alianças. Inclusive, tendo claros os objetivos, talvez não se façam certos tipos de aliança também.
Três, é preciso construir a unidade. E a unidade não é uma unidade burra, eu diria, quadrada. A unidade se faz na divergência. Nós pensamos diferentes, nós vamos ter um monte de contradições, mas para mim dois critérios de unidade que tem que estar presentes. Um, qual é o objetivo? E é a unidade, portanto, projeto político e da luta. Se nós tiver clareza disso, que nós temos um projeto comum e que vamos fazer luta comum, é possível construir a unidade mesmo tendo diferenças muito grandes entre nós. E o último do método é que nós, não o último para esgotar o assunto, mas eu queria destacar a articulação internacional, né? Em outros tempos se falou de internacional da classe trabalhadora, nós já construímos o Fórum Social Mundial, e eu pergunto, e qual é a nossa articulação internacional nesse momento histórico em que o capitalismo está tão forte? Bom, segunda questão muito breve, o tema da criminalização. Olha, eu não tenho ilusões também. A criminalização é um processo que, enquanto houver Estado de classe, vai haver. No Estado escravagista havia consenso, produção de consenso. Então, consenso e coerção atuam muito juntos. Em determinado maior coerção, em outros momentos, consenso. O Estado escravagista, embora tinha muita coerção, mas tinha produção de consenso. Ah, você é escravo porque tu nasceu nessa condição. A Igreja justificava um monte de coisa. Muito mais no capitalismo, né? A ideia da fraternidade, igualdade, etc., é preciso usar o consenso. E hoje, como em outros tempos, se produz consenso através dos instrumentos privados de hegemonia, utilizando um instrumental gramsciano aqui de análise, e também através dos meios de comunicação. E o consenso é produzido para justificar processos de coerção, para criminalizar. Tem um filme interessante, se me permita, que é O Gladiador. Vocês acham que todo mundo já assistiu, tal? O negro lá, gladiador, que está junto com o espanhol, que eles querem matar o espanhol, ele diz uma frase lá num determinado momento do filme. Primeiro eles precisam matar o teu nome, para depois te eliminar fisicamente. É mais ou menos isso. Primeiro é preciso desgastar o PT até o limite, o Lula, as figuras, para depois... Bom, aí a coerção vem com aplausos da sociedade. Se vocês lembram a nossa ocupação das laranjas lá, né? Que deu um impacto, Ana Maria Braga fez as laranjinhas chorarem na televisão, é isso, que você produz um consenso na sociedade para quando o MST sair na rua ser recebido com pedras, assim é os morros do Rio de Janeiro e assim por diante. Então nós temos essa clareza de que se utiliza muito a produção de consenso que justifique processos de criminalização sob os aplausos populares, e é preciso enfrentar isso, e isso não vai ser só agora, vai continuar existindo enquanto puder existir. Por fim, quero comentar que nós estamos muito otimistas com 2017. Nós estamos preparando uma marcha, vamos fazer com umas 20 ou 30 mil pessoas, possivelmente de Goiânia a Brasília em agosto. Nossa intenção. Botar em marcha 30 mil e montando acampamento para chegar em Brasília, sei lá, 15, 20 dias depois. Pouco a ideia de 97, que vocês lembram bem, e estamos muito otimistas. Se tiver que antecipar de agosto para antes, porque acho que a conjuntura vai pegar fogo e nós temos que estar preparados para isso, nós vamos antecipar a nossa marcha. Se nós conseguíssemos chegar em Brasília com 500 mil, com 1 milhão, aí a gente altera a correlação de forças. E nós estamos otimistas que vai criar as condições na classe trabalhadora para nós alterar a correlação de forças. Talvez a eleição desse 2017 ainda, ou 2018, se reedite um pouco da situação de 89, da divisão, né, muito intensa, e aí vai exigir da nossa militância, né, efetivamente muito trabalho e muita dedicação. Eu acho que falou em psicanálise, etc., eu quero terminar com uma brincadeira que eu fiz na Coordenação Nacional do MST. Tempos atrás, um amigo
estava vivendo uma situação de crise pessoal muito grande, tinha perdido a namorada e sempre é complicado perder a namorada ou namorado, etc. E dizia que era muito azarado na vida e tal. E eu brinquei com ele que todos nós temos muita sorte. Somos sujeitos de muita sorte. Porque, pensa, entre milhões de espermatozoides, nós nadarmos e chegar primeiro lá e o óvulo está prontinho, a gente entrar e fecundar é alguma coisa de lance de sorte muito grande. Muitos irmãozinhos ficaram pelo caminho, né? E muitos outros bilhões de irmãozinhos foram para outros rumos também, né? É, além disso, foram embora. Tu imagina que sujeitos de sorte que nós somos. É, a mãe não rejeitar, crescermos e estarmos aqui, estarmos vivendo esse tempo histórico, que ao mesmo tempo é difícil, mas é nas dificuldades que se forjam grandes lutadores e grandes lideranças. Tá? É no fogo que se forja, porque é fácil ser revolucionário quando a revolução está em curso. O difícil é ser revolucionário no momento de dificuldade e de descenso que a gente enfrenta. Então, estamos vivos, companheiros e companheiras, e muito vivos para enfrentar as tempestades que estão aí, porque a própria tempestade ela tem o lado positivo. Vai cair um monte de galho podre, vai cair um monte de árvore corroída pelo cupim, vai cair um monte de edificações mal construídas, mas como dizem os chineses, quem tem raízes não teme as tempestades. Quem tem raízes acolhe os ventos, novos galhos, novas flores e novos frutos muito mais fortes brotarão e assim podemos levar a termo a nossa causa. Um grande abraço e bom encontro, bom congresso. Bom, com tudo isso, a gente quer agradecer muito a presença de vocês aqui hoje. Né? Foi muito importante essa primeira etapa nossa de debate do congresso. A próxima é dia de 13 de março, lá em... É 3? Ah, eu estou com 13 na cabeça, né? Não sei por quê, mas tudo bem. 3 de março, em Guarulhos. No dia 8 de março, todo mundo para a rua, né? Mobilizando o nosso pessoal. Agradecer muito os nossos debatedores, Emídio, Gilmar, Ioli, Arthur, e a parceria da Silvana aqui. E vamos à luta, companheiros. Aplausos.